Bom dia, meus caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 168. Estão recuperados depois de ontem? Eu não. Eu ainda tô me recuperando depois daquela onda de sertanejo, aquela zona, aquela vergonha que vocês me fazem passar aqui, tá? Bom dia para todos, bom dia para quem já chegou no chat logo cedo. Procópio, bom dia. Welber, obrigado pelos 6 meses, meu caro. Valeu pela força, tamo junto, né? Quem mais já tá aí desde cedo, ó? Thiago Sass, Túlio RN, Thales Andrade, Afonso Neto, Thiago BTT, Renato M41, Balestro, bom dia. Tuco, bom dia. Bom dia. Sétimo bloco minerado. Valeu, Túlio. Valeu, tamo junto. Cadê minha recompensa? É, eu tô vendo aí os caras tentando as recompensas aí nos sorteios, né? Mas a recompensa às vezes fica difícil, né? A realidade, ela é dura. Ela não ajuda tanto, né? Mas tamo junto, ó, como recompensa, Túlio, o que eu posso te garantir é que a gente vai ter mais um programa muito bacana hoje, com bastante informação, e continuar. F mensagem, né, o bot morreu. Deixa eu dar um reload aqui no bot. Estranho, né? Será que é muito longa? Talvez tenha sido por conta do ar. Muito longo, eu vi a mensagem aqui. Aí o bot, ele deve ter... Você tá achado por causa da sequência de A muito longa, né? Dei até um reload aqui nos overlays, tudo, pra ver se entram os áudios, se não deu algum problema aí. A coisa, testa aí, produção. Manda uma mensagem aí pro bot. Só pra ver se o bot tá falando, né? De repente o bot não acordou ainda. Ah lá, chegou. Não chegou. Uai, veio o som, mas o bot não leu. O que aconteceu aqui? O bot tá... Eu acho que é esse A aí. Censura, né? O bot taxou ainda. Minerou o sétimo bloco e tomou... Foi taxado pelo bot. Deixa eu mandar uma mensagem aqui pra ver. Ah. Vai, bot. É, ô Túlio, eu acho que é pessoal, hein? Acho que é pessoal, cara. Olha, eu vacilei aqui, acabei não abrindo. Pera aí. Deixa eu arrumar uma paradinha aqui. Que é do sorteio da Ledger, né? Pera aí, cadê? Meta de subs, pô. Deixa eu só dar um jeito aqui, né? Meta de subs. Cadê? Goals. Peraí. Eu tenho que salvar aqui. Beleza, aqui foi, parece. Deixa eu só trocar os settings aqui. Beleza, eu tô fazendo ao vivo, né? Aqui sabe como que é. Tem que ser no... Ó, foi. Foi, beleza. Então, meta de subs atualizada, começamos agora 350, tá? Nossa meta aí para Ledger Nano X. Então, começamos aí oficialmente, todo novo sub que entrar já conta para meta. Então, estamos a caminho da meta. A guerra das máquinas começou, né? A caminho da meta. Então, olha só, assim que chegarmos a 350,
a gente vai ter um novo sorteio de mais uma Ledger. Será a oitava Hardware Wallet. Será a oitava Hardware Wallet, uma Ledger Nano X. Para você aí que nos assiste, que está inscrito no canal, que está dando aquela força para a gente manter a produção de vídeos diária aqui, né? Então, assim que chegarmos a 350, nova Ledger Nano X sendo sorteada, galera. Vamos a caminho aí, né? Dada a largada para a próxima Ledger Nano X. Ledger Nano Cheese, né? Pois é. E como que você se inscreve aqui no canal? Você pode utilizar seu Amazon Prime para se inscrever gratuitamente ou você pode se inscrever diretamente pela Twitch. Ah, mas por que o Prime? Qual a diferença? Bom, o Prime ele custa R$ 9,90, tem 30 dias de grátis aí para você no BR, né? E ele te dá acesso aí a milhões de músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, promoções na Amazon. E ainda permite que você se inscreva aqui gratuitamente. Lembrando que tem 30 dias de grátis, né? Brasileiro aí pode se inscrever por 30 dias de grátis. E pela Twitch? Pela Twitch custa R$ 7,90 a inscrição. R$ 7,90. E a inscrição, né, seja ela direto pela Twitch, seja ela direto pelo Amazon Prime, você ainda ganha 1.500 bloquitos por inscrição. E se você dropar a inscrição de presente para o chat, também ganha 1.500 bloquitos por cada inscrição dropada, por cada subgift. Então é jogo, porque esses bloquitos você vai poder usar para pegar mais tickets para o sorteio e aumentar suas chances de ganhar, né? Ontem quem levou o prêmio aí foi a Alma. A Alma aí tá sempre com a gente, alastrando no chat para variar, né? Mas ontem até... Nossa, que vergonha. Ontem teve galopeira em homenagem à Alma. Esse vídeo vai ser taxado no YouTube com toda certeza. Hoje eu vou subir o vídeo pro YouTube e o vídeo vai ser taxado. Eu tenho certeza absoluta que vai... Nossa, cara, vai dar muito ruim. Vou ter que cortar, né? Vou ter que cortar. Ô, Renato, meu número de sorte é 7. Como não ganhei a última Ledger, não ganho mais nenhuma. É, 8. 8 é múltiplo de 7, não é? Não é? É 7 ponto alguma coisa? Dá 8, não dá? É múltiplo. É múltiplo, pô. E ainda foi com 1 de bônus. Não é assim que funciona a matemática? Né, a matemática você dá jeito, cara. Matemática você dá jeito. Né, sorteio dá 7.1, ó lá. Não põe 7.1 aí que traz um azar danado, né? É, 7x1, 7x1, e aí já viu, né? Ixi Maria, aí 7x1 ferrou. 7x1 não dá certo, não. Tá? Beleza? Vamos lá, então, pro Paga Marreco de hoje? Vamos pro Paga Marreco. Recado dos dados. Aí, sorteio atualizado. Só olhando a tela aqui, ver se tá tudo certo na tela. Porque vocês sabem, ó, eu tô rodando as músicas, mas pra poder licenciar as músicas, eu tenho que rodar aqui em cima, você vai ver, ó. Sempre vai ter o nome da música atual que tá rolando de fundo. E se eu não fizer, é que não tinha aparecido quando eu fui colocar no começo da live. E eu tive que dar um reload em tudo aqui. E tá lá, beleza, então. Porque senão a Riot taxa a gente também. Aí a gente é taxado por causa do áudio que tá rolando. Compra o Spotify. É, o Spotify tá mal, né? Tá mal. Teve um... Cara, eu esqueci o nome dele. Acabou de sair um grande artista do Spotify. As ações do Spotify despencaram. Spotify em promoção. Spotify em promoção. Os caras mantiveram... É uma treta interna lá do Spotify... Com um cara que é, sei lá, fica espalhando fake news, coisa de vacina, Covid, governos e tal. Teorias das conspiração, né? Esse é chibeteiro, né? Gosta de Shiba. E aí, uns artistas resolveram sair. Aí tá mó complô lá dentro do Spotify. Tá mó complô, assim, cara que fica, cara que sai. Aí como saiu um artista grande lá, caíram as ações. Tá mó treta lá dentro.
Sei lá qual é que é. O que eu sei é que se a gente não colocar... Se você olhar aqui, só até trocou, entrou outra música. Se a gente não colocar esse troço aí mostrando qual musiqueta que tá rolando... Neil Young, né? Que saiu. É, se a gente não colocar, a gente é taxado. Pela Riot. Então tá aí, tô cumprindo meu papel, né? Tô cumprindo meu papel, minha parte eu tô fazendo. Bom, então estamos aí, ó. Também tem sorteio de bloquitos hoje, hein? É, e sorteio de Bitcoin. Ah, isso, a treta é do Neil Young com o podcaster Joe Rogan. Que é um dos maiores podcasters do planeta. O cara é estrela gigante dentro do Spotify, né? Então é essa treta aí. Essa treta aí que o John MTW colocou aí no chat. Então vamos lá pro Paga Marreco de hoje. A gente ficou de olhar aqui, ó, a ICP de novo, né? Porque os caras fizeram outro anúncio. Aí a gente foi ver se a galera ia curtir o que os caras anunciaram, né? Falaram da integração de Bitcoin e Ether no próprio protocolo deles, no ICP. Então são aí, ó, 2.212 bloquitos no fundo de 13 participantes. 38% apostou que estaria positivo, 62% apostou que estaria negativo hoje. Então vamos lá, ó, que rufem os tambores. Vamos ver que técnico. 3,25%, deu uma recuperada, hein? Lucas Fafarias, bom dia. No cheater, bom dia também. Pra galera que tá chegando aí, já pega seu café, se senta no auditório, tamo junto. Obrigado pelo follow, viu, Roaniceto. É, eu vou errar sempre, tá? Bom dia, Junis. Galera já pegou café, já sentou aí. Então, ó, ficou positivo, Internet Computer. E que a gente faz aqui, ó, quem apostou em positivo, que foi minoria... Se deu bem, dessa vez se deu bem mesmo, porque formou uma porrada de bloquito da galera que apostou em negativo. Então, ó, só tenho a dizer a vocês, galera que apostou errado. Sinto muito. Paga Marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago, hein? Tá pago. Galera apostou, levou. Positivo aí, levou. Bom dia, Tilin. Vamos ver aqui, ó. Vamos falar aí de governos reguladores. Rapidinho, tem pouca coisa de governo. Tem pouca treta. Aí a gente vai pra notícias de mercado hoje. Tem Circle. Tem hack da Bitfinex. Tem Mark Zuckerberg e Diem. Tem protocolo ZeroX trazendo novidades. Tem Solana. Tem Coinbase. Tem Litecoin e Mimblewimble. Tem, vamos falar aqui, a gente já falou antes, eu não lembro qual a live que a gente falou, mas a gente falou bastante sobre Mimblewimble, explicou como que funciona, né? Mas vou trazer aqui um apanhado só sobre, vamos falar um pouquinho dela. Vamos falar de energia, não, energia não, de gasto. Emissão de carbono e Bitcoin. Tem um novo relatório que saiu aí sobre emissão de carbono e Bitcoin. Vamos falar de novos lançamentos de NFTs, inclusive games. Vamos falar aí. Vamos falar também de treta, como que isso está sendo recebido aí pelo mercado, né? Vamos falar de diversos lançamentos aí, que vai de Beatles... A Lamborghini. Quer sua Lambo? Talvez seja a chance de você ter sua Lambo, né? De repente uma Lambo NFT, sei lá. De repente pode ser uma Lambo real? Pode ser uma Lambo moral? Não sei, né? E Lunes, bom dia, Tomes. Bom dia, galera. E sorteio de Bitcoin no final, tá? Então vamos começar aqui, ó, de tretas lá nos Estados Unidos. Tretas nos Estados Unidos. Os caras começaram aquela história lá do travel rule,
de monitorar as transações. A gente falou um pouquinho disso ontem, que eles iam colocaram para votação, né? E o assunto está sendo muito debatido lá nos Estados Unidos. Porque os caras, dentro da regulação, eles estão, inclusive... Hoje vai ter sorteio mesmo com o Nick ou com a pistolada rápida? Hoje é com o Nick, Lunes. Hoje é com... É o sorteio, voltamos ao normal. Voltamos à normalidade. Hoje não é sorteio de pistolada. Hoje é sorteio pela plataforma aqui. Tá? Então é só pegar o ticket. Pegue o ticket. O seu nick. Pegue o seu tico. Né? E aí você pode participar do sorteio aí do... Bom dia, RJ! Bom dia. Então pegue seus tickets pro sorteio de Bitcoin. Tá? É com tico. Então, essa treta que tá rolando nos Estados Unidos, galera, ela vai mais a fundo ainda. Porque a proposta... Cara, é sem pé nem cabeça. Os caras... Não, merece. Eu vou colocar essa aqui porque os caras... Mano, é inacreditável. Merecido. Os caras querem passar na proposta... Olha, pode ser que ela não passe, tá? Mas eles querem passar na proposta KYC de transações entre wallets. Bom dia, Miojo. Bom dia, Takushi. Guilherme Jal, bom dia também. Cara, imagina você aí tá mandando um Bitcoin aí pra sua Bitgirl, ou pro seu Bitboy, né? Tá lá fazendo uma transaction com o seu Bitboy ou com a sua Bitgirl. Aí você tem que fazer KYC, cara. Você tem que fazer KYC e falar pro governo. Sabe quando isso vai funcionar? Eles podem impor o quanto eles quiserem. Sabe aquelas leis que o cara cria pra ser quebrada? Não é isso que estão fazendo? Cara, é tão zoado isso. Eu tô desenvolvendo uma wallet aqui. Tô desenvolvendo uma wallet. Sou dev. Tô fazendo uma wallet de open source, eu vou sim, sem dúvida que eu vou seguir a regra aí e vou fazer KYC, por quê? Porque a outra pessoa com quem eu tô transacionando também vai fazer. Não faz o mínimo sentido. Não faz o mínimo sentido. Bom dia, senhores pamonheiros. Olha quem chega, quem demonha, a estrela aí do nosso chat, né? Quem demonha, pamonha e pateta, né? Então tamo junto. Bom dia. Então os caras aqui, cara, pra mim é gastar dinheiro público, saca? É gastar dinheiro público, não faz sentido. E aí os caras vêm falar aí que criptomoeda é um risco à segurança nacional. Por quê? Por isso que eles precisam de KYC de todo mundo, inclusive entre wallets. Inclusive eu, que sou desenvolvedor open source, vou lançar minha próxima wallet e vou obrigar todo mundo, vou manter uma empresa, vou lançar uma wallet open source que ninguém me paga nada, tô só contribuindo com tecnologia, mas vou ter que estabelecer nela KYC, montar uma empresa por trás para poder manter a wallet e fazer KYC de todo mundo. Pra poder permitir que as pessoas façam KYC um do outro. Pra poder avisar o governo. Sem dúvida que isso vai acontecer. Né? É brincadeira, cara. Dia, bora ganhar bloquitos pra próxima Ledger. É, farmar bloquitos, né? Tem galera que faz farma cripto em DEX. Tem gente que farma cripto aqui no programa, né? Minerando bloquito aí, farmando um monte de bloquito aí. É pra próxima Ledger, pois é. Cara, isso aqui não vai passar. Ainda mais com essa cabeça de bagre dos caras aqui, traz riscos à segurança nacional. Sendo que de todas as transações, 0,12% das transações foram relacionadas a crime.
de acordo com o report que está para sair aí da T-Analysis. T-Analysis. É brincadeira. Tenho que aprender a rodar o nó próprio do Bitcoin. Ô, Thiago Saz, isso é simples, cara. Isso é simples. É, entra no site da Umbrel, tá? Baixa o programinha deles e roda com dois comandos aí. Se você tem um notebook velho, se você tem espaço no seu HD, você pode rodar o próprio nó. Fabillions acabou de chegar. Ó, Fabillions fez uma instalação bacana aí de um nó Bitcoin. E nó Lightning. Eita, hoje tá difícil. Nó Bitcoin com Lightning, né? Utilizando uns containers aí, basicamente rodando uns comandinhos. O Tuco Albuquerque, que também tá aí com a gente, ó. Pode ajudar, chama lá no Discord, na dúvida. Os caras aí estão mandando ver, meu. Tuco e Fábio já estão com os seus respectivos nós Lightning rodando. E o nó Lightning tem um nó Bitcoin por trás, tá? Um nó completo aí. Os caras fizeram aí de ponta a ponta. Fala com esses caras aí, ó. Eu acho que, né? Lá no Discord. F mensagem, né? Cara, tá estranho o bot. O bot tá falando com uns, tá falando com outros. Quem que foi taxado dessa vez? Seu Fábio, Fabillions, taxado pelo bot. É, o bot tá taxando. Bot censura. Que é isso, ô bot? Bot, free mensagem aí, bot. Free bloco. Que é isso? Eu não fiz nada. Sei lá o que aconteceu. O bot morreu. Que é isso, bot? Olá, olá. Olá, qual é, mano? O bot não gosta de pamonha? Vamos vender pamonha NFT? Vamos fazer uma coleção de NFT de pamonha? Né? Free pamonha, ó, o bot. É a Kim, meu. A Kim hackeou o bot. A Kim tá mancomunada com o bot aí, ó. Pamonha. É isso aí. Pamonha. É isso aí. Sei lá, cara, o que tá acontecendo. Mas é. Deram um golpe no bot. Isso é culpa da Kim, cara. Kim que, né? Índia. Vamos para a Índia. A Índia. Pamonhas fresquinhas, pamonhas caseiras. Cara, vendendo pamonha. É, pamonhas foi, né? Pamonha não. Enquanto os Estados Unidos querem que você faça KYC para transferências entre wallets, no P2P mesmo, os caras querem te obrigar a fazer KYC. A Índia foi um pouco além. A Índia foi mais criativa do que os Estados Unidos. A Índia está propondo que quaisquer transferências de criptomoedas entre pessoas seja taxado. Pra quem recebeu, em 30%. Mano, se você já achava um absurdo nos Estados Unidos eles quererem aí que você faça KYC de todo com quem você transacione, na Índia estão propondo a taxação de 30%. Não é 1%. Não é 2%. Não é 3%. É somente 30% de quaisquer recebimento. E pior, 30% de qualquer recebimento e ainda vieram a público falar o seguinte. Foi hackeado, é azar o seu. Foi hackeado? Azar o seu. Não é se você tem. É se você recebeu. Foi hackeado. Perdeu, era investimento, perdeu. Deu ruim.
Não importa. E aí eu te pergunto, como farão para acompanhar todos os recebimentos de criptomoeda feitas no P2P? Cara, eu não sei, vamos por também, merece, não merece, trapalhões aqui? Merece, né? Porra, meu, os caras estão de brincadeira, cara. É óbvio que isso não vai dar certo. Vão taxar as fortunas de Shiba? Ixi, aí ó, Fabillions, Kim e Rodrigo RCM estão lascados. Estão lascados. Vão ter que... É, como que vão mexer nos seus patrimônios aí? Como que vão mexer nos seus fundilhos? Né? De Shiba. Vão pôr a mão nos seus fundilhos de Shiba assim, 30%. Olha o balotim. De Shiba eu não sei, mas vão taxar a Shiva, né? Shiva Coin na Índia. Pois é. Pois é, se você tem Shiva Coin na Índia, tu vai ser taxado em 30%. Nossa, cara, essa foi boa. Essa foi boa. Ainda mais que Shiva é o deus da destruição. É aquele que destrói o planeta, o universo e reconstrói, né? Oi, Ana, bom dia. Bom dia. Pois é, imagine você... Como que o governo vai fazer para poder te taxar no recebimento? Vão forçar que o KYC entre wallets também? Vão sair caçando os donos das wallets? Como? Você é obrigado? Ah, você baixou o app e você tem... Cara, é muito bizarro. É muito bizarro. Imagina que os caras têm que ter acesso... Tem que implementar uma infraestrutura que é simplesmente incabível. Incabível. Primeiro que não é justificável. Primeiro que não é justificável. Com o índice de crimes ilícitos que é cometido com o uso de criptomoedas, não se justifica. A gente sabe o que é, na verdade, né? A gente sabe que é o governo querendo exercer o controle absoluto sobre as pessoas. A gente sabe como que o governo quer. O governo quer controle. O governo quer o monopólio da coerção. Só ele pode te coagir, né? E aí? Cara, não faz sentido. Tem a fala dela? Vamos escutar a fala dela? Aqui, ó. Accordingly, for the taxation of virtual digital assets, I propose to provide that any income from transfer of any virtual digital asset shall be taxed at the rate of 30%, 30%. No deduction in respect of any expenditure or allowance shall be allowed while computing such income, except cost of acquisition. Further, loss from transfer of virtual digital asset cannot be set off against any other income. Further, in order to capture the transaction details, I propose eles falam inglês, muito inglês, for não, né? TDS on payment made in relation to transfer of virtual. Basicamente o que ela falou aqui. Basicamente o que ela falou aqui é que querem propor a taxação de 30% entre quaisquer transferências de digital assets no recebimento, e que pouco importa se você teve perda, se você foi hackeado, você vai dever para o governo 30%, né? E a única coisa que vai ser deduzida é o custo. Ô, Thomas, é super natural o inglês lá na Índia, viu? Super comum. Super comum. Usando o VPN não tem como simular a transferência para outro país? RJ? Assim, é uma coisa que você nem precisa fazer a simulação porque é muito difícil de acompanhar, né? Ainda mais que a gente vem acompanhando, acabou de ser feito o lançamento da Mimble Wimble
no, na Litecoin, vai tornar as transações muito mais. Muito mais não anônimas, pode ser anônimas, né? Privadas. Aí, um nível de privacidade monstruoso para as transações. A gente já viu que o próprio Bitcoin, com a implementação do Taproot, ela torna um pouco mais, né? Traz um pouco mais de privacidade às transações, mas não é absoluta. Mas que o protocolo Mimblewimble poderia, inclusive, ser implementado sobre o próprio Bitcoin, através de uma sidechain, né? E eu tenho certeza que isso vai acontecer. Eu não tenho dúvida. Não tenho dúvida. Acabou de vir, a gente vai falar um pouquinho mais. A gente já falou sobre Mimblewimble no passado. A gente já explicou como que funciona o protocolo, né? Eu vou dar uma repassada por cima só dos principais pontos hoje, mas vamos falar disso mais tarde. Então, muito embora o governo queira fazer, não significa que vai dar certo. Os caras vão criminalizar e criar uma infraestrutura e lei, gastar recursos públicos para criar leis que não fazem sentido, né? Pois é. Como que eles vão tratar, cara? É o governo sendo governo, né? Querendo. O governo tá querendo aí prestar serviço. Tá querendo mostrar serviço. A gente vai fazer, a gente vai. Não vai dar certo, cara. Né? Só o povo que não sabe do que tá falando é dizendo: tem dinheiro aqui, eu quero uma parte. Tem valor? Não é tem dinheiro. É tem valor? Né? O governo achando que ele te controla a ponto de... Do que você produz de valor, o Estado vai lá e quer subtrair. A gente sabe, quando o Estado subtrai as coisas que você gera de valor, o que você cria de valor, tem um nome quando os outros fazem, né? Quando os outros fazem, aí vai preso, vai pra cadeia, chama crime. Quando o governo quer, ao invés de ajudar a população a criar valor, ele quer só subtrair o valor que a população gera, a riqueza, seja lá o que for, em matéria de valor, né? Aí, pro governo, isso é legal, a lei permite, né? Isso tá tudo certo pra eles. Dos criadores de guerra contra as drogas, vem aí a guerra contra o Bitcoin. Adorei a frase do Thales Andrade. Adorei. O governo chega e diz: nada é tão seu que não seja meu. Nada é tão seu que não seja meu. Thales, adorei. Adorei, tô até salvando aqui, rapidinho, ó. Tô salvando porque, cara, foi maravilhoso. Muito bom. Né? Se tá na lei que eles criam, tá certo, né? Pois é. Oh, obrigado, Gouveia. Obrigado. Né? O Estado podia se financiar com a sua Fiat Shitcoin imprimindo à vontade e parar de encher o nosso saco. Pois é, né? Os caras querem, eles imprimem dinheiro à vontade pra eles. Entrega esse dinheiro que eles acabaram de imprimir, chega na mão do povo? Não chega na mão do povo. Chega na mão de quem? Do sistema financeiro, dos super ricos, dos bancos, né? Que aí vão decidir entre... Olha só. Governo cria, imprime dinheiro à sua vontade. Entrega pro banco. Como que o banco... Que recebeu de graça, né? Recebeu de graça. Como que ele vai pegar esse dinheiro? Eu falo que recebeu de graça porque as taxas de juros pros bancos muitas vezes são até negativas, né? As taxas de juros pros bancos são maravilhosas. É de graça. Aí o banco pega esse dinheiro de graça, ou taxa negativa, ou uma taxa positiva que é minúscula. O que ele faz com esse dinheiro para entregar na mão do povo? Cartão de crédito, juros monstruosos. É a máquina, é dinheiro fazendo dinheiro.
É o milagre da multiplicação, né? Os caras trouxeram aí da Bíblia o milagre da multiplicação e estão executando. Aí eles executam. Como multiplicar o dinheiro? E aí os caras executam o milagre da multiplicação dos dígitos na cabeça do povo. Quem toma? O povo, né? O povo. Ei, é, dose. Assim, é inviável. É inviável o que estão propondo. É inviável. Inviável. Simplesmente inviável. Eles estão tentando achar um caminho aí pra conseguir criminalizar, né? Criminalizar a gente. Todo mundo, na verdade, né? Não só a gente, mas todos. Criminalizar todos. Porque eles sabem que é absolutamente inevitável a adoção de criptomoedas do Bitcoin pela população em geral. Rod MDF perguntou no chat: Ed, o que você acha sobre a participação digital de empresas no metaverso? Zero problema. Zero problema. Eu acho natural. Acho que faz parte. A gente não tem página. A gente não tem website. Empresas não têm websites. Que é a participação digital da empresa na web 1. Muitas empresas foram para a web 2. Tem empresas com contas em redes sociais? Empresas com contas no Instagram, com contas no Facebook, com contas no Twitter, né? Então, empresa estava no web 1, foi para a web 2. Você pode até comprar produtos online, né? A participação de empresas na web 2. Tá lá com sistema de reputação, tal, visto aí. Quantas empresas não têm suas lojas em mercados virtuais no Mercado Livre e outras plataformas de marketplaces, né? Eu acho natural as empresas se estabelecerem na Web3. Seja através de metaversos, seja através de sistemas com nível maior de descentralização ou anonimidade, onde você possa adquirir ativos digitais da empresa direto nas suas wallets, sem precisar de KYC. Isso já é a participação da empresa na Web3, né? E se ela quiser gamificar, então a Web3 tradicional, né? E você tem a Web3 gamificada através de jogos, metaversos, de plataformas aí, multiversos. Eu acho natural, né? Não tenho nada contra. Acho que é uma... A gente tá no início dessa passagem. Alma, bom dia, Alma! Bom dia, agora oficialmente parabéns pelo sorteio, né? Parabéns aí pelo sorteio, pela ganha vencedora do sorteio da Ledger Nano X de ontem. Alma, tem mensagem pra você aqui na Twitch pedindo os dados, tá? Eu já encomendei as Ledgers, né? As Ledgers, porque eu peguei mais de uma, porque vai ter o sorteio da próxima, eu já encomendei duas de cara. Estão chegando... E aí eu me mando os dados, que assim que ela bater aqui na Estonga, eu mando. Aqui na Rainstonia. Agora é Neve Estônia, né? Agora é Snow Estônia. Não para de nevar nessa terra. Meu Deus, tem até as tempestades de neve que até ficam os flocos de gelo na janela, assim, colado. Tanta porrada que a gente recebeu. Parabéns. Perdeu galopeira. Trocou a gente. Achou que tinha coisa melhor pra fazer. Né? Tô de olho. Achou que tinha coisa melhor pra fazer. Perdeu galopeira. Fazer o quê? Né? Cada um. E ainda ganhou. Ganhou o prêmio. Teve galopeira. E não assistiu. Ah, você se formou ontem? Nossa, que dia, hein? Nossa, que mulher sortuda. A última prova. Mas já passou? Já tem um resultado? Passou? Já saiu a nota? Aê, boa! Parabéns! Aí, ó. Alma formada! Olha lá.
Presente de formatura, que isso, parabéns. Vamos deixar os parabéns pra Alma aí no chat, galera. Parabéns, Alma, parabéns. Muito bom, muito bom. Caraca, se formou e ainda levou a LED, mano. Que mulher sortuda. Eita, joga na Mega Sena. Você pode jogar na Mega Sena no Brasil? Tem Mega Sena no Paraguai? Eu não sei se tem Mega Sena. Tipo Mega... Deve ter loteria. Loteria, loto, no Paraguai. Deve ter, né? Tem, todo governo tem. É a única que é legalizada, né? É, cassino só se for o do governo. Se não for... Eu não sei nem se tem cassino também no Paraguai. Não sei se é legalizado o cassino lá. É legalizado o cassino no Paraguai, Alma? Tem cassino, ó lá. No Brasil não tem, no Brasil não tem. Então, Paraguai é mais legal. Não tem Mega Sena, mas ela pode comprar Chibalana. Não alastra, Kim. Ela tava comemorando, não é pra destruir o dia da Alma, né? Que é isso. Bom, continuando nossa pauta de hoje, agora com a presença da feliz ganhadora aí da sétima hardware wallet da Ledger Nano X. Saiu pra Alma ontem, Mandalore 33, né? E... Ah, só lembrando. Estão aqui, ó. Nossa meta, 350 inscrições para a próxima Ledger Nano X. 350 inscrições, tá? Então começou hoje, está resetado. Vamos, assim que chegar a 350, sai a oitava Ledger Nano X. Vamos levar a Mandalore para jogar no bicho. Oh, Fábio Oliva chegou estreando aí, ó. Já acabou de dropar 5 subs pra galera do chat. Quem que levou? Dev Nelson, Balducas, Criador Z, Bira e Magalil. Levaram aí, ó, sub de presente no chat. Parabéns. Obrigado, Fábio. Valeu pela força, cara. Já dropou, fez a primeiro drop de subs aí, ó. Chegando. Eita, mais? Kim Demonha também, Senhor Espectro, Uri Miranda, Uriel Miranda, Fiozão, LF, Cadorim, tá cedo aí hoje, hein, Cadorim, hein, Viola? E o... Ai, eu vou conseguir. O01460177, agradece a Kim aí, vocês acabam de ganhar sub de presente no Morning Crypto e vão poder pegar seu ticket para o sorteio da Ledger Nano X tão logo... A gente atinja os 350 inscritos para desbloquear o sorteio, tá? Agradece a Kim, agradece o Fabillions, tá, galera? Vocês estão inscritos. E sendo inscritos no canal, já sai ganhando. Não é só a inscrição no sorteio, não. Já está ganhando. Não toma Ed. Minera bloquitos mais rapidamente... Né? Aí é uma taxa de 15 bloquitos a cada 10 minutos de live. Onde vê as inscrições? Quem tá inscrito ganhou o Bitcoin. Ganhou o Bitcoin. Não toma Ed. Fica levando o Ed aí à toa, né? Quem tá inscrito não toma Ed. Ô, Takushi, obrigado também, ó, galera. Agradece o Takushi. Acabou de dropar e mais 5 subgifts de presente no chat. Quem que levou? Harry Kane Blue, Roassi Neto... Roane Seto, cara. Eu não vou conseguir. Eu sou disléxico, não é possível. Spectrum Master. Spectrum Man. Gordinho Saraiva, bem-vindo. E o No Cheater, parabéns. Vocês acabam de se tornar membros do bloco também. Não tomam Ed. Meu Deus, miojo, obrigado também, a galera da acelerada, já 20 subs dropadas, obrigado galera. O miojo também dropou 5 subs aí no chat, ó, Marcos Bardos, Dev Igor, Pablo SN18, JJ Ruti I e Marqui MFL. Galera, agradeçam aí o miojo também, agradeçam o Takushi. Vocês acabam de ganhar sub. Detalhe, não toma Ed.
minera bloquitos numa taxa mais rapidamente, é mais rápido, 15 bloquitos a cada 10 minutos. E pode participar da DAO. Façam suas inscrições na DAO que a gente vai atualizar. Né? Não atualizamos a DAO ontem, eu vou passar pro Tuco. Vou tentar fazer isso hoje, né? É, passar pro Tuco a atualização aí. Pra já inscrever, então, quem não está inscrito na DAO, passa na lojinha da Stream, exclamação loja no chat. Faz na lojinha da Stream. Faça sua inscrição, porque senão só no fim do mês. Tá? Últimos momentos aí pra você fazer sua inscrição na DAO. Cadastra. Senão aí só no fim do mês que eu vou pegar de novo pra atualizar. E estamos de level 4 de hype. Valeu, galera. A galera tá querendo mesmo puxar um... Vamos, galera. Galopira, né? Tô de olho. Tô vendo vocês aí alastrando. Obrigado. Obrigado pelos beats, Fábio. Obrigado pelos beats, Kim. Tamo junto. Bom, a regra chegou level 5, tem galopira, né? Vamos lá. Fórum Econômico Mundial. Eles tinham um grupo de trabalho estudando blockchain por lá. E a head do grupo de blockchain, do grupo de estudo de blockchain do Fórum Econômico Mundial, vai liderar um conselho de inovação cripto. Interessante. Então, dança das cadeiras, Sheila Warren. Não sabemos se ela é uma prima distante da matrona. De repente é familiar, né? Não sabemos. De repente é familiar da matrona. Da Elizabeth Warren, a matrona. Ela era a head de blockchain e ledgers distribuídos no Fórum Econômico Mundial. Está assumindo a posição de CEO do Conselho Cripto para a Inovação, ou CCI, começando agora em fevereiro. Então, esta pessoinha vai lá lutar pela inovação em cripto. E vamos ver se vai lutar mesmo, né? Ou se é só da boca para fora, né? De repente tem... A galera só quer ajudar o governo, né? Não quer ajudar o ecossistema. Mas o próprio UEF, o Fórum Econômico Mundial, o grupo que estava estudando blockchain lá dentro, estava bem interessado aí no desenvolvimento de tecnologias mesmo para o mercado. Não é só pagando pau para governo, ajudando o governo aí, não. Né? E vamos ver como que vai ser esse Crypto Council of Innovation, né? Vamos ver de repente, for innovation, de repente aí a coisa anda mais rápido, né? Nesse novo conselho, vamos acompanhar. E deixando um pouco de lado aí essa história de governos e Índia e Estados Unidos tentando fazer KYC, tentando taxar a transferência de criptomoeda entre wallets. Cara, não faz... Tanto não faz sentido que se você mandar pra wallet A e depois mandar de volta pra sua wallet, você perdeu 60% do valor. Não faz sentido o que os caras estão inventando. Kim, obrigado, igual mandou um subgift aí pro Elvixos. Kim, Underline, em Agitê, um súbito é Underline Vixos. Elvixos, Elvixo. Acaba de ganhar um sub de presente aí da Kim, cara. Parabéns. Ó, já o sistema aí já tá dropando aí uns emotes aí pra galera no chat, que eu tô vendo aqui, ó. Tem cachorro, tem tartaruga, tem tubarão. Tem coruja com olho de fogo. Tem coruja com olho de fogo aí de novo, galera. Né? Aí, ó. Foi, né? Foi. Ah, que perguntaram ali? Como que pega ticket? Quem que perguntou como pega ticket? Perdi aqui. Já foi, beleza. Já tá resolvido. Kiko, deu pau no cartão. Deu problema no cartão? Aí é questões internas aí, né?
É quem demonha. Só veio dois hipopótamos gordos. Aí, não zoa essa de hipopótamo gordo, que o Fábio, ele se sente ofendido. Não vem com essa de gordofobia aqui no chat, não, tá? Tá zoando. É que o Fábio te zoou, né? E você vai zoar o Fábio de volta, né? Eu tô ligado. É dose. Beleza, Doc Doc, já foi, né? Pegou o ticket. Tá, exclamação ticket no chat. É, eu já falei aqui, eu zoou o Fábio, é uma amizade de longo prazo aqui, porque ele já foi gordinho, né? O mano agora é forte, mano. O mano, depois de todo o boxe Muay Thai dos últimos anos, esse maluco ficou forte. E academia, né? E aquelas bombas energéticas que o maluco fica tomando, eu fico zoando ele, a hora que ele me pegar na porrada, o cara me quebra, né? Eu fico zoando aí, mas é dose, né? Eu zoo porque eu tô longe, sabe qual que é a regra, né? Você tem que zoar o cara estando longe dele, porque se você zoar perto, você apanha. Então aproveita pra zoar quando tá longe, né? Quero ver ele me pegar na Estônia, né? Aqui eu posso zoar à vontade, né? Pois é, The Rock da Infosec. É, mano, o maluco tá mó montanha, troglodita, cara. Né, ainda não, mas luta de boxe do Ed Oz e Fábio Oliva. Olha a onda agora, né? Os caras depois aí da luta do Popó e do Whindersson. Aliás, Paul Logan aceitou, hein? Não só Paul Logan aceitou a luta, como Popó aceitou treinar o Whindersson pra quebrar o Paul Logan. Essa vai ser boa. Mas o melhor mesmo já foi a galera nas interwebs pedindo a luta do Felipe Neto com Anderson Silva. A galera não perde a chance de alastrar, né? Imagina. É, assim, porque essas lutas aí entre lutador profissional contra youtuber, cara, a gente sabe, ele vai dar umas pancadas lá, vai tirar a mão, porque se ele der um couro, ele deita o cara e acabou a luta, no primeiro round, não tem nem o que falar, né, a gente sabe, assim, mas é legal, entretenimento e tal, mas aí luta entre dois youtubers... Eu acho que, cara, essa é boa, né? PH Overney, já começou a usar IPFS? Ô, meu amigo, eu uso IPFS desde o lançamento do IPFS. E super, super aconselho o uso de IPFS. Inclusive, o uso de IPFS é meio que essencial se você quiser lançar NFTs. Né? Se não tiver no IPFS para pelo menos comprovar a imutabilidade do conteúdo... Ah, cara, aí é difícil, né? IPFS lindo, tipo, ai, nossa, cara. Aí o Caio, o cara tá se achando ainda por cima. Puta, joguei a bola do cara lá pra cima, agora o cara já começa a lastrar. Não é pra tanto, Fábio. Não é pra tanto, né? Forte, eu até ok. Mas lindo, mano, aí precisa, né? Aí precisa reencarnar umas 4 ou 5 vezes na fila da beleza aí. Né? Senão é difícil. O Whindersson mostrou respeito, coragem e determinação. Não mostrou, cara. Assim, não é fácil ficar 8 rounds de pé. Não é fácil, né? O Popó não deu na cara. Mas deu umas porradinhas boas ali pra ver, né? Reage aí. Foi bom, cara. Não é fácil ficar de pé 8 rounds tomando porrada ali, né? Ele foi qual, que umas 3, 4 vezes poderia ter ido a nocaute. Oh, deu umas, né? Uou, deu, né? O mundo girou ali algumas vezes, né? Foi, teve um vento lateral no Whindersson, né? Teve um vento lateral ali. Mas ficou, cara, ficou de pé, não é fácil ficar de pé. Pra quem luta, quem pratica uma arte marcial e luta, sabe que, mano, 8 rounds ali tomando porrada, né? Podíamos organizar um evento de boxe entre chibentos e não chibentos, o que acha? Ah, é briga de rua aí, né, Rodrigo? Aí você quer briga de rua. Briga de rua. Eu sugiro, eu vou mais longe.
Eu sugiro um vale tudo dentro do Counter-Strike ou do Valorant. Esse evento eu acho que vale. Time dos chibentos e time dos não chibentos. Põe o nome que quiser, né? Porque, assim, tem que ser em server BR pra ficar, pra ter... Por causa do lag, né? Por causa do delay. Mas, porque, assim, eu participar, eu posso fazer o casting, posso apresentar. Posso apresentar. Eu acho que a gente poderia sim promover, né? E resolver as diferenças dentro do servidor. Aí, meu amigo. Olha lá, matar o Ed de faquinha. Os caras querem alastro. Até eu posso entrar no time. Só que eu já vou jogar com um lag monstruoso, né? É 200, 300 ping de ping. Milissegundo. Prêmio Ledger X, então, Túlio. Aí tinha que ser um prêmio pro time todo, né, cara? A gente tinha que viabilizar, porque uma Ledger X pra 5, eu vou falar que é tenso aqui pro Morning Crypto, né? Precisava conseguir um patrocínio. Podia conseguir um patrocínio. Mas, ô, não vale, não, um campeonatinho de Valorant? Montar dois times aí, fazer uma melhor de 5? Melhor de 5, né? 10 pessoas jogando? Melhor de 5? Faz uma MD5? Não precisa ser. Porque assim, não tem tanta gente. A não ser que tenham mais times. Se a gente conseguir mais times, a gente monta a chave. Se conseguir... com 3 times já dá pra montar a chave. O que vocês acham? Vamos fazer? Quem topa? Manda eu topo. Aí, a gente precisa de 10, cara. No mínimo 10 pessoas. Tudo bem, se tiver 8 pessoas, eu e a Miriam a gente complementa. Em 3. 4. 5. Temos 5. Temos 5. Kim, topa? Kim e Alma. Eu acho que a Kim e a Alma tinham que entrar nessa. Cara, já... Ó, tem um time, né? Tem um time. Ideal 10. Valorant. Vamos fazer Valorant, cara. Ninguém sabe jogar. O que vai poder pegar qualquer agente lá e tá valendo. Vamos de Valorant? Ninguém sabe jogar. Se a maioria não sabe jogar. Então, assim, é óbvio. Quem sabe jogar, melhor. Nunca joguei. Serve, Rasa. A ideia é essa, cara. A ideia é essa. Sair da zona de conforto. Sai da zona de conforto. Todo mundo... E vamos lá, eu vou conversar, vou ver se eu levanto aí um prêmio. Hein? Aí eu vou conversar. A chance da chibatada no Ed. Então, olha só. Eu jogo e eu vou jogar com 200, 300 de ping. Ou seja, não dá nem pra falar, por mais que eu saiba alguma coisa de Valorant, eu nem sou tão bom assim. Por mais que eu saiba alguma coisa de Valorant, cara, eu vou jogar no server BR com 200, 300 de ping. Eu não, né? Quem vai jogar é o JJ. Né? E fazer a transmissão ao vivo do... Sem dúvida, Thomas. Mas sem dúvida vai ter transmissão ao vivo. Já tem um canal no Discord? Tem o Gaming Crypto no Discord? Vamos? Então, não é justo, Renato. De um lado, desvantagem de ping. Do outro, desvantagem da galera que não manja muito. Eu acho que equilibra, não equilibra? Equilibra.
né? Com transmissão ao vivo, cara. A gente monta, a gente faz o dia das escolhas. Eu vou pegar as fotos de todo mundo, a gente faz o dia da escolha. E depois dá um tempo pra treinar aí, sei lá, 15 dias. Pra jogar, os times vão se encontrar no Valorant, vão jogar lá uns Unrated, vão jogar junto, ver o que acontece. E depois vamos pro Camps, cara. Ó só. E quem não manja nada? Então, essa é a ideia, RJ. É pegar aí, aprender a jogar, põe 15 dias. Se quiser, a gente define 15 dias, um mês. Sei lá, pode ser um mês de treino. Um mês é muito, mas passa tão rápido também. Passa tão rápido. Respeita que sou elo alto, sou bronze, mas bronze 3. É então, Valotinho, olá, cara. Ô, eu também, ó. Caí aí, tô bronze 3 também. Agora com reset. Tô bronze 3 aí no reset, cara. Também, ó, tamo na mesma. Olha lá, o Balotinho joga melhor que eu, cara. Né? Bora, Alma. Galera, vamos fazer a chamada lá no Game Crypto. Vamos armar essa parada. E eu vou correr atrás de... Eu vou correr atrás de um Patrox pra gente. Arrumar um Patrox pra esse campeonato. Vamos fazer esse campeonato acontecer? Cara, vai ser muito legal. Vai ser muito legal. Léo Lima dentro. Túlio. Hakaz. Galera, Discord. Exclamação Discord no chat. O bot já vai te passar o link. Entra lá no canal Gaming Crypto. Vamos fazer a chamada lá e vamos organizar essa bagunça. Vamos ver quantas pessoas tem. E a gente monta os times. E a gente faz aqui a transmissão. Dia da escolha. Faço os treinamentos. Posso acompanhar treinamento do time. Ah, vamos jogar a tal hora, tal. Vamos acompanhar uns treinos aí. E ir pro dia do campeonato. Vai ser maravilhoso. Vai ser simplesmente maravilhoso. Né? Aí não precisa ir pro ringue, cara. A gente se resolve chibentos e não chibentos. Pode ter os times dos Chiba. Vocês fazem o que vocês quiserem, cara. E a gente vai resolver as tretas tudo dentro do server, meu. É que eu não tenho camisa da Chiba, né? Paulo Varasquim, não, eu tô aqui. Cara... Se os Chibentos ganharem, eu uso a camisa da Chiba por uma semana. Eu faço uma camiseta e uso por uma semana. Tá feito. Cadê? Team 00 Chiba versus Chibentos. Eu quero é mais. Pois é. E aí, pro outro time, façam sua solicitação aí do outro time. Cara, eu mando imprimir uma camiseta da Chiba com o logo do Morning Crypto e uso por uma semana. Em compensação, se o outro time ganhar, aí vocês decidem, tá? Vai ter transmissão dessa partida. Eu garanto que vai ter transmissão desse campeonato, desse minicamp. Vai ter transmissão. Vai ter transmissão. Vai ser ao vivo. Tá? Vai ter drop de NFT? A gente pode fazer drop de NFT pro ganhador, pro time ganhador, sim. Pode ter drop de NFT do primeiro camp do Gaming Crypto, do Morning Crypto. Do primeiro camp. Time BTC. Time BTC. Galera, vou continuar aqui a pauta de hoje, mas adorei. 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 Vamos fazer isso acontecer. O Ed vai treinar todos os dias agora. Ah, então, miojo, já... Né, então. Eu vou dizer que a mira aqui é boa. A mira é boa. Né? Fábio Oliva hackeia o PC dele. Então, pra você ter ideia, o PC do jogo é até outro. Né? Eu reboto o Windows aqui pra não separar, pra não estragar a live.
Votação para revelação do campeonato Viadal. Vamos fazer, cara. Dal tá lá. Deu S na conexão no dia. Eu sou infiltrado, calma. Só botar por dentro, olha lá, os caras. Ó, entra no canal do Discord, tá feito. Tá feito. Entra no canal do Discord, a gente vai combinar exclamação Discord, quem não tá. Hoje, André! Bom dia, cara, bem-vindo, bem-vindo. Chegou aí, já chegando, galera, combinando o campeonato aqui de Valorant. Campeonato do Valorant, do Morning Crypto. Vai ser o primeiro. Eu vou atrás, fechando a live hoje, eu vou atrás aí de patrocínio pra esse camp, pra esse primeiro campeonato. Vamos ver o que a gente consegue fazer aí de patrocínio pra esse camp. Pode ser bem legal. Alma, Valorant é um jogo de FPS, é um jogo tipo mata-mata, pega pistolinha, faca, dá uns tiros, tem uns poderzinhos lá, maneiro, pra atrapalhar a vida dos outros. Transmissão na BitConf? Porra, quando que é a BitConf? Eu posso falar com o Vlad, fazer a transmissão da final. Dependendo da quantidade de times aí, a gente faz... Oh, pode ser na BitConf, sim, a transmissão. Já pensou? Transmissão na BitConf ia ser... Tá escalonando a parada. Eu não sei a data. Eu tô por fora da data da BitConf. Oi? 20 a 22 de maio? Tá longe, né? Tá longe. Pode até ser a versão... O segundo, eu acho que tá longe. Tá longe. Tá longe. É, em maio. É, tá longe, tá muito longe. A gente pode ser a segunda. Pode ser um segundo camp. Pode ser um segundo camp. Lá pra maio. Mas a gente quer fazer com um mês. Um mêsinho pra treinar, pra pegar a mão aí no Valorant. Um mês. Galera, adorei a ideia. Vamos fazer isso acontecer, a gente termina de conversar como que isso vai acontecer no Discord. E aí a gente vai fazer... o dia da escolha dos times. A gente combina lá quem vão ser os capitães dos times. E a gente faz o dia da escolha dos times, a gente faz aqui ao vivo. Tá? Aí bota todo mundo e vamos escolhendo a galera toda... No ao vivo aqui, pra cada time. Vamos montar cada um dos times com a galera que tá disponível. A gente fecha os times e vambora. Tá? Então isso vai acontecer essa semana. A escolha dos times vai acontecer essa semana. Aí os times vão se combinar aí, vão dar aquela treinada. E a gente vai marcar o campeonato pra daqui a um mês. Fechou. Vamos fazer isso acontecer que vai ser divertidíssimo. Vai ser divertido. Ainda mais um jogo que dá pra patetar horrores. Se existe um jogo que dá pra dar umas patetadas, é Vavá. É Valorant. Esse dá pra dar patetada com vontade. Com vontade. Tô vendo os caras que vão se matar aí no Zen Lab da vida pra melhorar a mira, né? Cara, vai ser maravilhoso. Não é na Steam, tem que baixar a parte porque é da Riot, Rakaz. Valorant é da Riot. Que faz o League. Tá? É isso aí. Fechou. Está combinado. Adorei. Circle! A Circle acaba de bater... Um market share de 50 bilhões de dólares. Cara, chegando a 30% do market share. A gente sabe que a maioria do mercado ainda é da Tether, né? A maioria do mercado ainda é da Tether. Mas os caras vieram comemorar aí. Chegaram a 50 bilhões de dólares em USDC emitidas... No mercado. Rebecones, bom dia. Bom dia.
Ó, já pergunta pra Rebeca aí se ela joga. Já, já fala com a Rebeca aí. Vamos ter o Game em Cripto oficial campeonato chegando. Campeonato chegando. Depois a gente faz de outro jogo. Depois a gente faz de outro jogo. Vamos fazer esse primeiro de Valorant e ver o que acontece. Né? Vai ter campeonato. Vai ter campeonato aí do Morning Crypto. Vai ser o Game em Cripto oficial. Primeiro Game em Cripto oficial. Inspirado aí nas lutas no ringue dos youtubers. Como aqui tá todo mundo longe, a gente faz no server, a gente faz online. De uma maneira muito mais engraçada. Muito mais engraçada. Tá? Vamos lá. Então a USDC acabou de chegar a 30, 50 bilhões, atingiram um market cap de 30%. E aumentaram absurdamente nos últimos 2 anos, um crescimento de 10.000%. Cara, como stablecoin alternativa a Tether, vou te falar que a Circle, embora seja de uma empresa privada, também, embora não, ótimo que seja uma empresa privada, mas ela tem muito mais transparência do que a Tether vem apresentando pra gente. Não fechou o Hype Train? Fechou o Hype Train level 5? Não fechou não, Kim. Não fechou level 5, não. Não fechou. Bateu level 4, mas não fechou o level 5. Ele distribuiu o que chegou no level 4 lá. E aí, a Circle também anunciou o lançamento agora da USDC no blockchain Flow. Já falei bastante do blockchain Flow aqui. É aquele blockchain criado pela turma da Dapper Labs. Não fechou. Não fechou o. É, ó, dita aí. Fechou 4.8, não fechou, Kim. Então a Circle tá lançando aí o USDC também no Flow. Por quê? Porque os caras, né? O Flow Blockchain é o blockchain para onde foram migrados os CryptoKitties. É o blockchain da galera que tá fazendo o NBA Top Shot. Então os caras sabem o que precisa para justamente para trazer escalabilidade a um blockchain que lida com NFTs, que foi concebido para lidar com games e NFTs, com alta performance, alta velocidade e tal. Então, a gente já viu aqui, tem Morning Cryptos anteriores onde a gente faz uma análise mais técnica sobre o Flow Blockchain, a gente sabe como ele funciona. E a USDC agora chega no Flow. O que isso significa? Se você tem USDC em outras redes, você vai poder utilizar isso, inclusive, para fazer arbitragem entre exchanges. Para poder ancorar, se você não quer ficar exposto a cripto, você vai poder ficar exposto à moeda estável do dólar no Flow também. Cara, é muito legal. Isso, para mim, mostra que o Flow Blockchain tá crescendo. De alguma forma, no mínimo, tá crescendo. No mínimo, tá crescendo, né? Então vale a pena ficar de olho aí nos próximos passos aí do Flow, tá? É por isso... Ah, já queria até... Cadê? Não vou abrir o SDC. Tenho que falar de mais moedas hoje. E Bitfinex? Bitfinex aqui aconteceu uma coisa bizarra. O Monarcão tá bilionário agora. Pois é, né? É, se fosse, já pensou? Se fosse dele mesmo? Logo mais a UST vai ganhar mais espaço. Eu acredito também, viu, Miojo? Eu acredito que as stablecoins algorítmicas vão ganhar muito terreno frente às stablecoins de empresas privadas. Vão ganhar... Tem muito espaço pra ganhar terreno. Tem muito espaço. Muito espaço. Bom, em 2016, teve um hack muito grande da Bitfinex. Inclusive, naquela época, a gente estava acreditando aí que a Bitfinex ia fechar. Mas os caras tiveram caixa, tiveram cacife para devolver todos os recursos aí que foram hackeados na plataforma, né? Criaram, inclusive, tokens, droparam tokens aí, pagaram a galera com token. Essa foi fantástica, né?
foram hackeados no valor tal. Aí a Bitfinex fez o seguinte, falou, a gente tá criando um token aqui, o token vale tanto, toma o token como parte do pagamento. E a galera aceitou. Fizeram isso. Ah lá, Atlas, saca? Que fizeram o Bitcoin Atlas. Mas fizeram isso com a Bitfinex. E aí a Bitfinex devolveu o valor. Então, na verdade, a Atlas aprendeu com a Bitfinex como fazer. Né? Como fazer. Tanto é que teve uma porrada de gente que aceitou Bitcoin Atlas. Da mesma maneira que um monte de gente aceitou os tokens da Bitfinex. O canal para combinar é Discord. Jandré, exclamação Discord no chat aí, que o bot voador vai te passar um link. Aí tu entra lá. Tá? Então, os hackers daquela época acabaram de movimentar o equivalente a... Bom, 10 mil bitcoins, o equivalente a 383 milhões de dólares. Do hack total, eles hackearam de 119.756 bitcoins. Que ainda estão parados, grande parte deles estão parados, né? Mas, de repente, os caras quiseram fazer um cash out aí. Moveram 10 mil, né? É, falaram aqui, ó, durante o horário asiático. É, os caras... É, porque no mercado, como o mercado cripto, ele é 24 horas e é global, você separa as coisas em horário europeu, horário Américas e horário asiático. Você meio que separa, até para ter uma ideia de de onde é a pessoa que está efetuando determinadas ações. Então você meio que separa assim, né? Hoje, André, obrigado pelo sub também, viu? Valeu pelo Prime. Obrigado pelo Prime. Emilione, valeu pelo follow. Tamo junto. Então os caras moveram, mas vai ser difícil os caras sacarem, né? Esse fundo aí já entraram em blacklists, em blocklists ao redor do mundo. E muitas exchanges não aceitam os recursos provenientes desses endereços na hora que ele faz um estudo aí pelos caminhos que esse Bitcoin percorreu. Não sabemos se conseguirá sacar, mas que foi movido, foi. 10 mil Bitcoins é uma quantidade considerável de Bitcoins aí. Falar aqui, né? Ah, tô entrando nessa exchange aqui. Quero sacar 383 milhões de dólares agora. Não é assim, né? Não é assim. Oh, obrigado, obrigado, Jandré. Olha, tamo junto, cara. Tamo junto. Então a gente sabe que não... Você não saca 383 milhões de dólares numa exchange pequenininha que não faz KYC. Ah, vou mover pra exchange X lá, os caras não fazem KYC, vou conseguir sacar. Não é assim, cara. Não tem liquidez. É muito Bitcoin, é muito Bitcoin. Então não sabemos aqui como que vai ser feito, mas foram movidos. Então, Bitcoins de hacking antigo aí que ficaram parados estão sendo movimentados. A gente pode ver o wallet? Pode, a gente pode ver o wallet sim, ó. Aqui o resto da transação. Foi movido para esse endereço, que é desconhecido. Não sabem se esse endereço está no exchange ou não. Espera aí que... Putz, foi para... Foi no Tor. Tá aqui. Ele tinha aberto outro. Ó, já tem 43 confirmações. Aconteceu agora há pouco, né? Aconteceu agora há pouco. 10 confirmações por hora. Aproximadamente 4 horas aí que aconteceu, né? Ó, pra mim aqui foi quase 8 horas da manhã. Foi agora há pouco. Então, assim, vai ter alguma coisa no Bitcoin? Nada. Não vai acontecer nada com o Bitcoin. Não vai acontecer nada. Mas é só informação aqui de que os... Ó, a galera tá movimentando e que vai querer sacar esses fundos, né? Vai querer sacar esses fundos. Vamos acompanhar. Provavelmente as mídias vão acabar falando mais sobre isso aí. Talvez a gente descubra até para onde eles foram. E aí, vamos falar de Mark Zuckerberg. Depois aí de fundos hackeados, a gente tinha acompanhado que a Fundação Diem tinha começado a colocar à venda os ativos todos.
E, em definitivo, podemos considerar como morto o projeto de... Pois é, todos os ativos do projeto Diem foram adquiridos pela Silvergate Capital Corporation, que era a parceira do Meta para fazer o lançamento da stablecoin. O que que eles falam aqui? Eles dizem que eles acreditam no potencial de uma stablecoin no formato da Diem, né? E os caras resolveram comprar todos os ativos e propriedades intelectuais. Susto, eu também assustei. Tava alto, até baixei aqui, estava alto. Eu não tinha visto como que estava o volume. Também tomei um baita de um susto aqui, cara. Né? Até baixei aqui, porque a hora que vi, explodiu minha orelha. Cara, explodiu meu ouvido aqui. Aí, esses caras, eles já eram parceiros do Facebook, já eram, né? Eles seriam a ponta que ia executar as transações, e eles são um banco, eles já são um banco, né? Aí os caras compraram inclusive a propriedade intelectual e dizem que vão dar continuidade. Mas eu queria fazer um paralelo com vocês. Ontem, na live de ontem, a gente acompanhou e viu que o Facebook, o Meta, eu não vou conseguir falar Meta fácil, ainda mais por causa da apropriação do nome. O Meta registrou a patente, a gente viu no Morning Crypto de ontem, registrou a marca Meta no Brasil, inclusive para desenvolvimento de wallets, transações de criptomoedas e uma porrada de coisa do nosso ecossistema cripto. A gente viu a listinha de coisas que eles pediram para o registro de marca deles, né? E aí não é estranho o Facebook abre a mão da Diem, que por acaso é comprada pelo banco, que é um banco, né? A Silvergate é um banco. Tudo da Diem foi comprada pelo principal parceiro do Meta, que era quem já executaria as transações, que é um banco. Aí os caras vão lá e compram tudo, e o Facebook faz o registro no Brasil aí da marca para uso com criptomoedas, com wallets e com... Será? Tô especulando. Não sei. Tô especulando. Será que o Facebook não achou uma forma de tirar os holofotes de si? Porque assim, PayPal tá falando em lançar stablecoin. E não tá de boa? Tá de boa. Os reguladores, PayPal já transaciona moeda, pode lançar sua stablecoin. Outros bancos ao redor do mundo falou: vou lançar stablecoin, tá tudo sussa com eles. Mas Facebook não pode, né? Será que esse parceiro do Facebook não adquiriu todo o propriedade intelectual, tudo? Só que o projeto continua e de repente o Facebook não lança alguma coisa? Falou: tô lançando aqui criptomoeda, mas não é a gente fazendo. Eu fechei com o parceiro. Não é o Facebook. Não tem Facebook no... É como o Tuco colocou, não tem Facebook no nome? Tá valendo. E aí, porque, cara, se o Facebook pediu o registro de marca com tudo aquilo que a gente viu ontem, é porque os caras não vão tirar o pé desse mercado. Não vão. Eu tenho certeza que não vão tirar o pé desse mercado. Aí, de repente, os caras fazem um acordinho ali e falam: Silvergate, tá pesado pro nosso lado. Você viu aí, não tá rolando. Vamos fazer um acordo. Ganha-ganha. Ganha-ganha. Estão caçando o Facebook. A gente não consegue lançar a parada. Lança você, que é banco. Ninguém vai te encher o saco. E a gente te contrata.
Cara, pra mim, o troço vai rolar e o Facebook vai se dar bem, cara. Ó, o Andrew, desvinculam de forma direta o nome da marca. Jogada de mestre. Não é? Eu não acredito. Fica mais fácil de ajudar os... Cara, eu não acredito em coincidência. Não acredito em coincidência, ainda mais com esses caras. Então, olha lá. Meta oficialmente termina o envolvimento com o projeto da Jim. Quem segue? Um banco. Silvergate já tem nome. É banco. E segue lá. Compra lá, ó. Fizeram um acordinho, levou por 182 milhões de um projeto que não existia. Era só na propriedade intelectual, porque o projeto não foi... A Diem efetivamente não foi lançada. Paga lá, faz o acordo acontecer. Faz o acordo acontecer. Porque, cara, o projeto é bilionário. É bilionário. Aprenderam com a gente, né? E vieram aplicar aqui. Pois é, Kim. Assim, eu não sei. Eu posso ser muito cético. Eu posso ser pessimista. Essa coisa de não acreditar, cara. Eu não sei. Mas, assim, eu sei lá, cara. Eu tô especulando. Eu tenho a impressão de que, tipo, nada muda. E o Facebook se deu bem. Criador Z, bom dia, bom dia. Eu acho que, cara, que jogada dos caras. Tiraram todos os holofotes, acabaram com a treta. Ah, é metaverso? Continua, cara, é metaverso, é rede social no metaverso. Continua sendo rede social no metaverso. E vai. Então... Tá aí a notícia. Eu acho que isso é muito grande. Parece uma coisa pequena. Ah, mataram a Diem. Mataram a Diem. Cara, isso aqui pra mim é só fachada. Sei lá. Eu acho que isso é fachada. Vamos ver a cena dos próximos capítulos aí. Né? Se Facebook contratar pra qualquer serviço de intermédio de criptomoedas, a Silvergate já viu, cara. Já viu? Elas levaram, né? E continuando no mercado, a ZeroX, que é uma... é um protocolo de... é um agregador de DeFi descentralizado. É um agregador de DeFi descentralizado. Esses caras fizeram um ICO monstruoso. Levantaram milhões no ICO deles. Eles acabaram de anunciar um swap de NFT. Swap de NFT no protocolo dos caras. E esse swap de NFT começa no Ethereum e vai funcionar para tudo que é rede. Cara, isso é muito legal também, viu? É muito legal. A ZeroX é um protocolo que já é utilizado por diversos DeFi. Justamente para encontrar onde tem liquidez. Porque, cara, vamos combinar? Tem muito DeFi no mercado. Tem muito DeFi no mercado. Tem muita DEX no mercado, né? E aí, de repente, você quer fazer uma venda lá da sua cripto e não sabe em qual DeFi que você vai executar. Porque tem uma porrada, né? Aí você vai ficar escolhendo um, aí esse um até a taxa mais cara e tal. Aí o que ele faz? A cripto tá na sua wallet, não tá? Roda aqui um script aqui no nosso protocolo. A gente acha o melhor ponto de liquidez aí, a gente faz pra você, cara. Usa nosso protocolo. É legal o que a ZeroX faz. É muito bacana, né? Ó, o que, que o Andrew falou? O Melius Cash 3 lança app e conta digital para negociação de Bitcoin e cashback em cripto. Ah, assim que sei todo fato relevante, eu mando no Discord. Manda lá pra gente no Discord. Compartilha com a gente lá. Valeu, valeu, Andrew. Obrigadão pelo toque. Isso é interessante, interessante. Então, os caras estão lançando aqui esse novo protocolo de swap de NFT. Swap de cripto, a gente já conhece. A gente já sabe
Como que funciona a Uniswap? Você chega lá, tem uma cripto A, quer trocar pela cripto B e troca. Tem umas que fazem com stablecoins, tem outras que são especializadas em outros tipos de projetos. E os caras estão lançando agora um que é... Ou, eu tenho um macaco. Ah, eu tenho um punk. Aí você vai lá, coloca numa pool de liquidez o seu macaco e o punk. Chega alguém lá e troca o macaco e o punk por uma joaninha. E aí tem toda uma estrutura para ver o valor do NFT. Porque, obviamente, NFTs diferentes têm preços diferentes. Então, como que vai funcionar essa treta? NFT mais caro paga NFT mais cripto? Né? Eu só sei que em um mercado onde é tão fácil manipular valores de NFTs, eu acho que é onde mora o maior risco aí da galera dar aquela inflada no valor do NFT, fazendo aquelas vendas casadas pra si mesmo, pegando empréstimos monstruosos aí os swaps da vida, né? Fazendo flash swap, flash loan, fazendo flash loan pra fazer os swaps na vida aí. Que eu quero ver como que isso vai funcionar. Assim, estão lançando. Falaram que vão lançar primeiro no Ethereum. Estão lançando. Mas, assim, uma cripto... É fácil saber o valor da cripto porque ela está nas exchanges, mesmo nas exchanges descentralizadas. Então, você pega uma porrada de exchange, bate, de repente, numa Chainlink da vida, Chainlink mapeia o valor e fala quanto custa aquela cripto. E aí, vai pelo valor da cripto. Agora, o NFT, como que funciona essa negociação de troca o seu NFT pelo meu, mas o meu vale mais. Tá, mas vale quanto? E aí esse valor do vale mais, a gente já viu aqui como funciona pra pampar valor. A gente já viu isso acontecendo. A gente já viu uma exchange que foi lançada, que dá uma espécie de cashback de gas aí, por número de transações, onde a galera tá vendendo pra si mesmo, só pra ficar farmando a tal da moeda, e o próprio CEO falou, tudo bem que isso aconteça. Não vejo problema. Como que os caras vão fazer para verificar o valor real do NFT? Ou será que vão chegar lá e vão falar só... Ah, eu troco meu macaco pelo seu punk. Eu quero falar, beleza, eu troco. E vai. Elas por elas. Assim é fácil. Esse é fácil. Não é? Esse é fácil. Ah, eu tenho um Bulbasauro, quero trocar aqui pelo Charmander. Ah, beleza, mesmo level, vai, troca aí. E aí troca um pelo outro, aí beleza. Né? Ô André, bom dia, meu caro. Bem-vindo ao Morning Crypto, tamo junto. Como que se precifica um NFT? O iDocDoc. Então, um NFT de arte... se precifica da mesma maneira que se precifica arte. Quem é o artista por trás daquela arte? Qual é a comunidade que segue aquele artista? Porque o NFT, no final das contas, é uma assinatura digital sobre um item de arte digital. Né? Só que nos mercados, eu posso falar que minha arte vale 1 milhão. A arte... Na realidade, a arte tem o preço que querem pagar por ela. Então, vamos lá. Existe uma estimativa de preço que é feita baseado no histórico do artista. A comunidade, o envolvimento. E aí, como se precifica a arte? Agora, o preço... O preço real... se dá quando alguém compra. Eu posso falar que eu fiz um cachorro doido aqui e vale 5 milhões. E ninguém nunca pagar 5 milhões, né? Por ele. Aí pode a Miriam ir fazer um sorvete. E a galera vai lá e paga pelo sorvete.
Então, a comunidade por trás, quem acompanha, a comunidade, quem é? A legião de fãs, muitas vezes, do artista, né? A legião de fãs, que a gente sempre conhece, a legião de fãs, os seguidores, é a comunidade do cara. Esse NFT, onde ele vai ser vendido? Por exemplo, às vezes o artista não é muito conhecido e não tem uma comunidade grande, mas aí chega um olheiro, um curador de uma galeria famosa e fala: este cara é o próximo Da Vinci. Esse cara é o próximo Picasso. Este cara é o próximo Romero Brito. Vou vender a arte dele aqui na minha galeria. E aí, a arte do cara que ninguém nunca tinha visto é exposta na galeria e vendida pela bagatela de milhões. Entende? A arte é muito subjetiva. Eu já falei aqui algumas vezes. A arte conversa com a alma. Não a alma que ganhou a LED, com a alma. Com a nossa alma. A arte conversa com a alma. E o valor da arte vai impactar as pessoas. As pessoas serão impactadas pela arte de maneira diferente e vão ver diferentes valores na arte. Tem arte que você olha e fala: putz, cara, eu não pagaria. E vai, um outro paga. Então é muito difícil. Aí com NFT. Aí com NFT a galera fica fazendo compra casada pra aumentar o preço. Não o valor, mas o preço, né? E como que vai ser um swap de NFT? Se eu tô na dúvida. Ô, oh, queria dar um salve aqui. W Falcon, Murilo Dev, Frae TV, bem-vindos. MLeone 88 também já tá por aí. Galera, bem-vindos. Obrigado pelo follow. Junta aí que a gente sempre conversa sobre cripto, sobre ecossistema, blockchain. Sempre entra política, economia. A única coisa que a gente não fala nesse programa é sobre dicas de investimento. Aqui a gente não fala sobre dicas de investimento. A gente fala sobre as tecnologias e o que eles têm de diferencial. Nossa, o que aconteceu? Marco Bruno, obrigado, cara! Ô, Marco Bruno gankou a gente. Caracas, obrigado, Marco Bruno Dev. Ô, valeu a força. Deu um host aqui, ó. Cara, trouxe aí uma galera pro Morning Crypto. Obrigado, cara. Obrigado. Nossa. Ô, galera que tá chegando aí do Marco Bruno. Ô, Marco. Pô, obrigado, cara. Valeu pela força. Brigadão. Minha nossa. Tá? Galera que chegou pelo Marco Bruno aí, sejam muito bem-vindos. Muito bem-vindos. Ó, pra essa galera que chegou, daí da comunidade do Marco. Olha lá. Bitcoin. Obrigado pelo follow. Valeu pela força. Obrigado pelo follow. Valeu pela força, galera. Obrigado mesmo, tá? Obrigado aí, Bruno Totti, Rogério Pires, Kung Fu Pernas, Lucas 06. Valeu. Bem-vindos ao bloco. Bem-vindos ao bloco, tá? Então, eu tava falando aqui pra galera o que, que a gente faz, né? Então, a gente fala aqui no nosso programa, no Morning Crypto, que acontece todos os dias às 8 da manhã, a gente fala sobre economia, a gente fala sobre ecossistema, a gente fala sobre filosofia, a gente fala sobre política, a gente fala muito, mas aí muito de novo, não sendo redundante, sobre tecnologia. A gente pega diversas criptos, a gente tenta examinar o que elas têm de bom, o que tem de ruim, o que é promissor, o que não é promissor, o que é mais do mesmo, o que é mais do mesmo, né? E a gente faz esses comparativos para fazer uma análise mais fundamentalista, assim, de mercado. O que aconteceu nos últimos 24 horas, nas últimas 24 horas e tal. E o que a gente não fala aqui é dicas de investimento. A gente fala sobre games, né? Acabamos aqui de combinar. Teremos o primeiro campeonato do Game em Cripto. Será um campeonato de Valorant. Teremos um campeonato de Valorant com os membros do canal. Quem acabou de chegar aí
está convidado. Se quiser participar do campeonato de Valorant, é só entrar no nosso canal do Discord, no canal Gaming Crypto, que a gente vai combinar aí, escolher saber quem vai jogar, pegar todos os nomes. A gente vai escolher alguém para liderar os times, né? Quem serão aí os líderes dos times aí? Os capitães. E vamos ter campeonato. Vamos ter campeonato. Né? É isso aí. Ô, galera, obrigado, Patolino, André Sancheta, Vidals, Snizen Effect, Joy RFS, Lucas 06. Obrigado pelos follows todos, tá? Não cai no alastro do chat, não. Aí que manda uns... comprar Shiba. Não entra nessa, não, que é alastro do chat. Aí vocês sabem que o chat alastra, né? Aí, meu amigo. Aí o chat não, né? Não dá ouvido pra esses caras, não. É cilado. É cilado. É cilada binária, né? Cilada binária. Então, vamos lá. Continuando aqui sobre o Zero X. Tá aí, obrigado de novo, Marco. Marco Bruno, obrigado pela força, viu? Brigadão mesmo. Nossa, cara. Legal. Teta Direita. Deu um follow aí também. Valeu. Salve, Teta Direita. Obrigado. Criptomoeda. Bitcoin. É Bitcoin. Criptomoeda. É isso aí. Murilo Dev, posso tirar uma dúvida? Pode. Manda a dúvida aí antes do próximo tópico. Manda ver, Murilo. Ah, desculpa, Kim. Desculpa. Era só por causa dos alertas que ele estava aparecendo na tela para eu poder receber todo mundo aqui. Eu só dei uma mutada aí rapidinho. Hoje eu fiz uma transação e ela falhou com warning. Out of gas. Já era a grana de FII que gastou para a transação? Já era, Murilo. Sinto lhe informar, mas toda transação que falha... F. Olha lá, até a música aqui é pro Murilo, cara. O nome dessa música tá aqui em cima. Tá em cima aí, ó. Eu não vou conseguir ler daqui, tá pequeno. É Tenkant River King. Quem pediu a música? Rakaz, tá na tela aqui em cima, do lado do Edios.crypto. Tem o nome da música ali que tá rolando. Tá ali. Ah, aqui é tecnologia, meu. Tecnologia. Trocou a música, tá aí pra vocês. Aqui é tudo transparente e verificável. Pois é, cara. Se colocou, montou a transação errado, às vezes manda fazer swap com token errado, ou mesmo coloca menos FII do que tem, a rede do Ethereum come a taxa de transação e é irreversível. A transação não acontece. Isso, é o que o Albert falou aí no chat. Você paga por tentativa de transação, não por transação efetuada. Muitas vezes, a sua transação é revertida porque o momento em que você faz a transação, as taxas estão muito altas no momento em que você fez a transação e está muito acima. E aí a sua transação é revertida, cara. Você paga por tentativa de transação. F, viu? Infelizmente. Aqui, toda a minha solidariedade ao Gas Hip. Hip Gas. Mas, infelizmente, não tem o que fazer. Força. O que eu posso te falar, cara? É força neste momento de dor. Toda a nossa solidariedade. A Alma falou... Para quem utiliza Blue Wallet, tenham cuidado. Aviso de amiga. Por quê, Alma? Fala pra gente aí. A Blue Wallet disse que voltaria atrás na... Assim como a Trezor. A Blue Wallet também avisou que voltaria atrás naquela história lá do KYC, que a gente até desmistificou ontem.
Eles não vão implementar e disseram que, quer dizer, na próxima versão, eles farão a desimplementação da história do AOP. É a última notícia que eu tive deles. Mas se tem notícia nova, manda no Discord. Coloca o link pra gente que a gente abre aqui e já verifica. A gente verifica e vamos ver qual é que é. Tá? Então a Zero X, pra quem quiser saber mais sobre a Zero X... Ô, Murilo, olha a taxa pra resgatar meus Ethereumzinho. Pois é, cara. Pagou bem ainda, 72 dólares. É, entre 60 e 100, só pra fazer uma transferência aí, eu acho que tá na média. Infelizmente, deve ser Wether, né? Pra resgatar 0.06 ETH, pois é. É isso aí mesmo. Token ERC20 na casa de 60, 70, 80 dólares. Vindo da Polygon, é Polygon Wether, eu imaginei. É o Wether na Polygon para destravar Ether na rede do Ethereum, né? É, porque é Wether da Polygon, a taxa é nada. Mas o problema é desbloquear esse Wether na rede do Ethereum, né? Que aí fica caro. E NFT não sai por menos do que 100 dólares. Não sai menos que 100 dólares. Para fazer uma transação. Não sai menos que 100. Eu entendo a sua dor, Murilo, porque eu passei por isso recentemente com o Wether também. Só que foi na Uniswap. A primeira transação falhou. Tava tudo certo. A transação falhou. E nessa falhada foi 70, 80 dólares. 100 dólares, quase. Cara, foi só porrada. É, eu te entendo, cara. Uma maneira de você... talvez isso até te ajudar para um futuro, Morelo. Talvez isso aqui te ajude para o futuro, tá? Ainda mais que tu é dev. Eu tava aqui falando da ZeroX, que é um protocolo que encontra liquidez e os melhores preços para você converter... Para você fazer swap de tokens, tá? Então ele é um protocolo, não é uma exchange, é um protocolo. E ele tá interligando, cara, tudo que é exchange em tudo que é protocolo. Na Avalanche, na Polygon, em tudo que é canto. Então, de repente, se você tem um token na rede da Polygon e quer swapar ele para outro token na rede do Ethereum, por exemplo, poderia fazer utilizando o ZeroX. E é isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Tá? Um comandinho simples, só para pegar a cotação de uma moeda X, tá? Que você quer comprar, você quer fazer. É um, cara, comandinho super simples. Num JavaScript, você sobe a lib dos caras. Então, por exemplo, aqui, quero pegar a cotação, que eu quero vender o token ETH e comprar o token da DAI, quantidade X. Ele faz a cotação em diversas exchanges, ele manda a transação, abre a sua MetaMask, você aprova, vai você ver os valores, gas, tudo, aprova, e a transação está feita. Então, para quem é dev... Para quem entende um pouquinho de JavaScript, fazer uma transação onde, cara, qual a melhor exchange descentralizada? Não sei. Qual tá com o melhor preço? Não sei. Pode usar aí a ZeroX para te dar aquela força, porque ela faz esse trabalho de encontrar o preço. Melhor custo-benefício para você. E aí você vai encontrar liquidez nas melhores exchanges aí com melhor fee, inclusive. Tá? Para você fazer os seus swaps. Então é simples assim mesmo, tá? É simples assim mesmo. Então você pode usar as APIs dos caras. Eles têm uma porrada de APIs aqui. Uma porrada. Para quem é dev. Principalmente porque, como eu disse, ele é um protocolo.
Ele é um protocolo, ele não é um exchange, é um protocolo. Então você cria, você faz uma chamada falando, cara, eu quero vender esse token, quero comprar esse token, a quantidade é tal. E aí ele vai achar o lugar e vai te abrir a MetaMask para você aprovar a transação. Ele não vai sair pegando a sua wallet. Ele vai abrir a MetaMask e aí você abre. Ed, comprei 0.0146 de TH sem querer e quero me livrar de vender. É possível? Vai na exchange ou exchange descentralizada ou exchange centralizada, sei lá, né? Aqui no Morning Crypto, a gente não abre muito mercado de vou vender, vou comprar. Vê aí no P2P, chama no Discord, não sei, tá? Mas não, só não spama, tá? Lembrando sempre que no P2P, a gente é super aconselha que se verifique a reputação do comprador, né? E do vendedor. Né? Quem tem a reputação menor, normalmente faz a transferência primeiro. E no mundo cripto, lembre-se que uma vez transferida sua cripto, o cara te prometeu pagar em ouro. E você mandou sua cripto, você não vai ver ela de volta. Né? Então toma muito cuidado com quem você está negociando. Uma maneira, se você quiser negociar no P2P, tem gente que acha que não é tão bom, que é melhor tal, não sei. Duas opções. Catálogo P2P já foi mais usado, né? Ou, não sei se tá ainda aqui no canal, André Mazo, do 1A1 Cripto. Esse cara é um dos melhores P2P do Brasil. Conheço, é amigo pessoal. E esse eu boto a mão no fogo, cara. Você não vai ter erro negociando com o André Mazo. Nem sei se ele tá na live ainda. Mas se tiver, o nome dele é André Mazo. Tem uma live aqui que a gente entrevistou ele. Né, o cara manda a letra, real, qual é que é que funciona. Ó, Mazo, tá aí, ó. Se o cara tem Ether, quer se livrar de Ether, troca, chama ele no privado lá e troca uma ideia. De repente dá jogo pra vocês dois, tá? É, se for fazer P2P, faz com gente de confiança, tá? Toma muito cuidado porque é muito fácil perder. É muito fácil perder. Entendeu a vantagem do P2P? As exchanges têm liquidez? Tem, as exchanges têm liquidez. É que tem gente que não gosta, tem que abrir conta. É KYC. Tem gente que não gosta de todo o rastreamento, o tempo todo, né? Aí, às vezes, faz num P2P aí, acha, faz um acordo aí, vê o que acontece. De repente, quer se livrar do Ether e o André Mazo tem, sei lá, um monte de hamster e troca por hamster. Troca por batata, não sei, né? Então, conversem aí, de repente dá jogo, tá? Mas é, André Julião, assim, depende da velocidade. Eu, por exemplo, já precisei de cripto super rápida, eu não consegui pegar no P2P, peguei em exchange. Era horário Europa, Brasil não tava, os P2P não tinha como falar com os caras, não tinha P2P Brother pra chegar. E eu precisava rápido. E aí eu fui pegar em exchange. E aí tem tudo, tem prós e contras, né? Tem prós e contras. Não escuta essa de troca por Shib Holda, não. O chat alastra. Que troca por Shib Holda, não. Você vai perder de vez. Não, ele não vai nem trocar, porque ele vai pegar... Se ele for pegar uma Shiba, ele vai perder o 0.101 dele só de FI. E foi pro espaço. Né? Não tenho contra, eu acho que vai na necessidade. O problema da exchange é que você tem que entregar todos os documentos, todos os exchanges, e se tá na exchange, a cripto não é sua, né? No P2P, na pior das hipóteses, mesmo que o P2P faça o KYC, o P2P vai entregar a cripto na sua wallet. A exchange, a gente nunca tem essa certeza. Na exchange, a cripto é deles. Né? Troca por nano rápido e barato. Rápido e barato não significa que é boa, né? Pois é. Eu gosto, eu acho que o mercado P2P tem bastante espaço para evoluir. Eu acho que tem prós e contras para os dois. E depende da sua necessidade. Tem mais rápido, vai na exchange.
Quer um trabalho exclusivo? Um concierge? Um amigo pra todas as horas? Preciso agora, cara. Putz, pô, cria uma relação de confiança com... Se você... E outra. Se você tem um P2P e você tem uma relação de confiança com o P2P, se você precisar de criptomoeda na rápido, não sei no meu horário Europa, que aqui quebra, né? Aqui ferra. Mas precisa rápido, cara, você manda um WhatsApp pro P2P e o P2P arranja a cripto pra você e depois você paga. Obviamente, depois, né, de muita conversa, muito relacionamento, muita confiança, né? O P2P, você vai negociar com alguém. Você tem Ether para vender, o cara tem dinheiro, vai lá, você manda o dinheiro, manda o Ether e negócio feito, né? A melhor coisa do P2P é a relação, é ter um corretor à disposição, é isso. É como você contratar uma agência de viagens, é como você ter um corretor que você vai perguntar pro cara e falar, ô, cara, eu tô na dúvida, isso aqui é furada, não é furada, tal. Você vai ter uma pessoa para te ajudar no universo de criptomoedas. Isso, o problema do P2P é negociar com uma pessoa cuja reputação você não conhece ou a reputação é questionável. Aí é um problemaço, porque o que tem de golpe no P2P não tá no mapa. Pro P2P funcionar, depende de uma relação, e essa relação você só constrói com o tempo, né? Precisa começar a ter essa relação de alguma maneira. E aí eu vejo só benefício no futuro. O Slapeles alastrando aí. Isso, ó, o MGolveia falou, ó, tem plataforma P2P que só libera para ambas as partes quando eles depositam. Então ela faz uma coisa chamada de escrow, né? Tem plataforma que faz escrow. Então, um lado deposita A, deposita B, depositou, a plataforma faz a troca de lado, pega um fizinho e entrega. Né? Ah, o Elber mandou aí, super importante. Preferencialmente, não utilize P2P com a sua wallet da exchange. É, olha lá, o ruim das exchanges é que muitas delas, né, possuem dois ou três horários. É tipo o banco que saque, o saque grande do banco, ele faz em horário pré-determinado. Se você não estiver lá no banco na hora do saque, você não saca, né? Tem que ir no banco para sacar em determinada hora, né? Então, ó, quem quiser saber mais quem é o André Mazo, aqui, ó, tem uma live com o André, tá aí no YouTube. A produção acabou de dropar o link para vocês no chat. Tá aí, ó. Aí, desse lado. Tá aí, ó. Tá aí no chat. Tá? Assiste aí, conhece o André Mazo. Se você achar que o careca é gente boa, troca uma ideia com ele. É figura e é gente boa. Tá? E é brother, né? Ah, de confiança. Um dos maiores P2Ps que tem no mercado brasileiro com a 1x1 cripto. É o trampo do cara, né? Assim, não tem só ele. É óbvio que não tem só ele. Existem outros P2Ps. Não quero desmerecer nenhum P2P do mercado brasileiro. Tem ótimos P2Ps no mercado brasileiro. É que o André Mazo calhou, tá no chat. Tá no chat, né? Você tá no lugar certo, no momento certo que o cara faz a pergunta, tá lá. Só passa adiante, né? Passa adiante aí. Oi? Tem bomba no Discord? Opa, falaram que tem bomba no Discord. Ah, vou ter que abrir o Discord, né? Pô, tem bomba no Discord? Tô com o Discord aberto? Não tô, pera aí. Ai, meu Deus. É pra eu ter medo? É pra eu ter medo? O que que tem bomba no Discord? Deixa eu... O que acontece no Discord? Estamos no canal Notícias? No geral da Lorena. Cadê? Tô caçando Discord aqui, galera. Tô caçando Discord. Bomba do Discord. Ixi, cadê? Putz, vocês falam demais.
Deixa eu. Tô lendo aqui, tô lendo. Olha, que tenso. Que tenso, que tenso. É, a Lorena falou aqui sobre uma movimentação estranha nas wallets, né? Tem duas maneiras disso acontecer, basicamente, né? Na Blue Wallet, vamos lá. A Blue Wallet é uma wallet onde a Lightning é custodiada e o Bitcoin é não custodiado, né? Se ela é custodiada, os caras vão poder, de repente, colocar ou subtrair de alguma maneira recursos, né? Porque tá no sistema dos caras lá. Na não custodiada é mais difícil, porque aí teria que vazar sua chave privada. Teria que vazar a chave privada. Na MetaMask, movimentação de fundos na MetaMask. Acontece? Acontece. Como? Pode ser que em algum momento você tenha autorizado uma transação. Uma transação ao invés. Mascarada de. Ah, é uma autorização para fazer qualquer coisa aqui. Sei lá, só assina essa mensagem. Exemplo. Tem um tipo de scam, um phishing, que o pessoal dropa uns tokens na sua wallet. E aí você olha a sua wallet e fala, nossa, olha esse token. Aí você vai ver onde tá vindo esse token. Ah, tá vindo na Uniswap. O token tem valor. Droparam 1 milhão de tokens. Droparam 1 milhão de tokens com... o valor custa 50 centavos cada um. Aí você fala, porra, ganhei 50 mil dólar aqui, fácil, né? Se fosse 10 dólares, tem gente que faz isso por 10 dólares. Né? Tem valor, o cara vai querer sacar. Aí o que acontece? Ele vai tentar transferir. No que ele vai tentar transferir, não consegue porque está bloqueado. Aí ele descobre que ele tem que clicar num link para desbloquear. No que ele tenta num link, ele vai para a plataforma. A plataforma abre a MetaMask e fala, ó, autorizo aqui a liberação do token para transferência. Só que, na verdade... Na mensagem, era para assinar uma autorização do smart contract movimentar os seus WTH ou outros tokens. Então você assina achando que era uma autorização para alguma coisa, e na verdade você está assinando uma autorização para os caras movimentarem os tokens WTH ou outros tokens da sua wallet. Aí os caras vão lá e limpam, tá? Então isso tem acontecido, inclusive já aconteceu com um membro do bloco. A gente já teve aqui, né, o pessoal veio falar, veio dar o depoimento que falou. Né? Então... É difícil saber o que aconteceu, vai precisar examinar aí, E aí, como ela falou, aconteceu alguma coisa com a Blue Wallet, né? A gente ontem deu uma desmistificada dessa história do KYC, que não é bem assim, essa história do KYC, e ambas voltaram atrás, né, nas implementações, mas que, assim, isso vai continuar, o KYC, que não é KYC, vai continuar acontecendo, porque vai ser uma determinação regulatória que já acontece na Suíça, para que aconteça exatamente como acontece já no sistema financeiro tradicional. Você tem uma conta numa exchange e você vai tentar sacar dinheiro para o seu banco, ele não deixa você colocar o banco de outra pessoa. Ele só deixa sacar para a sua conta bancária no seu banco. E como que ele sabe que aquela conta é sua? Porque eles trocam informação. Né? Eles trocam informação. Então, as exchanges, por causa das regulações que começou na Suíça e está sendo repassada para o resto do mundo, as exchanges entre si
vão ter que trocar informações sobre as transferências, se identificarem que é de uma exchange para outra. É uma chamada Travel Rule. Essa Travel Rule está sendo discutida muito nos Estados Unidos. Inclusive, a gente viu que ontem e hoje já saíram discussões lá no Congresso americano sobre a real necessidade disso frente ao benefício que traz, porque o mote é sempre lavagem de dinheiro, mas a gente já viu que crimes cometidos com criptomoedas são 0,12% de todas as transações de criptomoedas que acontecem, né? Então, quando a Trezor e a Blue Wallet, a Trezor primeiro, né, veio a público falar, a gente está adicionando o AOP. O que é o AOP? O AOP é uma interface fácil, é uma interface para assinar uma mensagem. É tão somente isso. É só uma interface para assinar uma mensagem. Para quê? Porque as exchanges, por causa dos reguladores, vão começar a permitir o saque só para uma wallet que você comprove que é sua. Depois, para você transferir da sua wallet para outra, você faz o que você quiser, que nem a transferência, o saque para conta do banco. A exchange só transfere para conta do banco em seu nome. E eles, para fazer isso, por causa dessa regulação que já está em vigor na Suíça, um maluquinho lá criou um protocolo chamado AOP, que é só um protocolo de assinatura. É tipo, assina essa mensagem, só que no caso do AOP, ele já manda direto numa API a mensagem assinada. Tá? Essa mensagem assinada não precisa ter seus dados pessoais. Isso, Bira, exatamente isso. Estão colocando uma camada a mais. Você pode transferir para uma wallet sua e depois você transfere para onde você quiser. Tá? Botaram uma camada a mais para encher o saco. Só que para você receber essa cripto, você precisa assinar uma mensagem. Só para provar que você controla aquela wallet. E o AOP é um protocolo para facilitar isso. Só que ontem a gente viu aqui na live que os caras do AOP, eles criaram uma interface e um vídeo de demonstração onde foi extremamente infeliz. Porque no vídeo de demonstração, o maluco assina uma mensagem com o nome e o endereço. E não precisa, porque a exchange já tem esses dados. Ele já tem os dados. A exchange, ela só precisa saber se a wallet é sua. Você pode assinar a banana. Você não precisa botar o seu nome. E não precisa colocar o seu endereço. Até porque o fraudador, ele vai botar seu nome ou seu endereço. Se ele já hackeou a exchange, ele vai acessar seus dados na exchange. Daí, né? Então, aí o que aconteceu? Quando isso caiu no mercado, o mercado ficou maluco. O mercado ficou maluco porque o pessoal foi olhar o site do AOP, porque é Trezor implementa AOP. Beleza. Aí você entra no site do AOP. Na tela, na home do AOP, tem um vídeo explicando como funciona o AOP, com uma plataforma fake que ele criou para liberar a transferência de tantos bitcoins. Só que ele assina uma mensagem com o nome dele e o endereço. Aí a comunidade ficou maluca. Aí a comunidade ficou doida. Precisa? Não precisa. Mas a comunidade, obviamente, primeiro que ter que assinar uma mensagem já é ridículo, porque isso não vai impedir nada que a pessoa queira fazer. Sem sombra de dúvidas. Não vai impedir, né? Segundo que a briga com a Trezor cedendo a uma regulação. Quando a Trezor, ela falou assim, cara, eu falei isso ontem, eu falei, eu acho legítimo quando a Trezor fala, a gente só quis ajudar, a gente quis tornar a vida do nosso usuário mais fácil. Se ele não quer, ele vai ter que assinar de qualquer jeito. Aí ele assina usando a função de assinatura, copia e cola. Criador Z, obrigado pelo subgift. Olha lá, quem ganhou? Patolino, Cajuína. Oh, Cajuína. E Houts. Agradece o Criador Z aí. Saibam que vocês podem... vão, além de participar do sorteio da Trezor, não toma ad e podem pedir seu cadastro na DAO, tá? Então, o pessoal da Trezor falou assim, olha... ok...
A gente quis ajudar, só. Mas beleza, a gente entende. Entende. Comunidade acha que a gente tá cedendo. A gente não quer ceder. A gente é contra a regulação, a gente não quer ceder, beleza. A gente vai desimplementar o que tiver implementado. Segue sem. Só que, ok, vocês vão ter que assinar. Se vocês quiserem sacar da exchange, vocês vão ter que assinar uma mensagem em algum lugar. Usando a funcionalidade de assinar mensagem que a Trezor já disponibiliza. Que já existe. Ou em outro lugar, caso você queira. Né? Porque vai ter que fazer. Vai ter que fazer. Se você utiliza a exchange, você vai ter que comprovar a posse da wallet para onde você está sacando. Como? Assinando uma mensagem. Sabe por que não segura? Por que não funciona? Porque, cara, se eu quero fraudar e quero sacar para a wallet da outra pessoa, eu vou virar para outra pessoa e falar: assina essa mensagem para eu colar lá na exchange, o cara vai assinar e vai entregar, e você vai colocar na exchange. Não vai funcionar. Se o cara hackeou a sua conta da exchange, ele vai ter acesso aos seus dados, porque a exchange já tem. Já tem. E vai assinar uma wallet dele. E vai postar na exchange que ele já tem o acesso. Então, assim, é uma camada a mais para encher o saco do usuário achando que vai resolver alguma coisa de quem quer realmente cometer um ato ilícito. É igual, porque qual a diferença? O banco fala: cara, eu só transfiro para sua conta. Por quê? Porque o dinheiro que tá lá não é seu. Tá na exchange, vai transferir pro banco. E se o banco não quiser te entregar, ele não te entrega. Isso já acontece. Né? Agora com a cripto. A partir do momento que a cripto é enviada pra mim, o wallet, ela é minha. Né? E eu posso mandar ela pra quem eu quiser. Utilizando meios para ocultar os rastros e os, né, e os traços de transação ou não. Mas, mesmo não assinando, mesmo que eu não assine, a exchange, toda wallet para onde você solicita um saque, ela vincula aquela wallet a você. Ela já vincula e ela já entrega pro governo. E ela vai falar assim, ela vai clusterizar e falar: olha, eu não sei se a wallet é dele, mas em determinado momento ele tinha um relacionamento com o dono dessa wallet. Sendo ele o dono ou não. Sendo o cara com quem ele relaciona, é o cara que ele se vê no espelho, ou a pessoa com quem ele fez um acordo. Né? Então, é mais ou menos assim. O cara tem um problema de unha encravada, vai e corta o pé. Mais ou menos o que o Fábio Fabilhans falou outro dia. Né? Tipo, porra, não resolve. Não resolve. Os caras querem se proteger contra golpe. Não resolve. Não é isso que resolve. Isso é só encheção de saco. Aí a Trezor foi lá: ah, a gente vai criar uma interface pra assinar a mensagem utilizando a AOP. Que é, cara, você não precisa botar seus dados pessoais. Não precisa. Isso é um fato. Só vai mandar uma assinatura para liberar de maneira mais rápida. A interface só. Pra liberar de forma mais rápida. Porque vai ter que fazer. Falou: não, beleza. Não rolou? Não rolou. A gente vai tirar, vai desimplementar. A Blue Wallet também falou que vai desimplementar. E vocês vão fazer na mão. Né? Vão fazer na mão. Quando pedir, vai fazer na mão. Né? E ok, ok também. Eu particularmente prefiro fazer na mão. Né? Eu particularmente prefiro fazer na mão. É, só que foi feito foi pintado um cenário de que a Trezor, a Blue Wallet e outros estariam vazando o KYC. Não é isso que o protocolo faz. Não é isso que os caras fazem. Né? Os caras só assinam uma mensagem, aí tem uma API
que vai essa mensagem assinada, e essa mensagem pode ser banana, pastel, pode ser qualquer coisa. É só para comprovar que você, naquele momento, tem a posse da wallet para onde está saindo o recurso. E aí, a outra ponta libera o saque automaticamente. Não utilizando o protocolo AOP, como que faz? Ele vai falar, assina essa mensagem. Aí ele vai te dar um texto bacalhau com abobrinha, sei lá, qualquer coisa. Aí você coloca lá, assina com a sua wallet, pega aquela assinatura digital, copia e cola de volta no campo que a Exchange vai disponibilizar. E aí ela vai liberar o saque. É assim que vai funcionar. É assim que vai funcionar, tá? Então, mas é um saco, né? É um saco. Eu realmente concordo. Você não tem que fazer... Assim, é que, puta, tem lados e lados, né? É uma empresa... Empresa tem que olhar pra usabilidade. Facilitar a vida do usuário. É positivo quando a empresa faz isso. Mas é desnecessário. Aí o usuário tem que dar um passo a mais. Né? Vai ter que dar um passo a mais. É uma, cara, é uma balança desgraçada essa. Do custo-benefício. Da usabilidade versus segurança, versus atender marco regulatório, facilitar a vida do usuário. E, cara, é uma balança desgraçada para todo mundo que tem empresa. Eu sei porque eu passo disso, cara. Sou eu que desenho o produto. Escolher o que vai, por que vai. Vai facilitar, mas vão reclamar. E o que funciona e não funciona. Eu achei positivo, eu acho positivo o cara escutar. É isso que é importante. Daí o Balotinho mandou no chat e eu acho super relevante. A gente tem que considerar também. Tentaram fazer. Comunidade reclamou. Voltaram atrás. E ok. Não seria positivo, e aí poderia levantar uns alertas aí pra falar, o que que tá acontecendo? Se a Trezor falasse, não tá implementado, ficou. Aí é ruim, né? Mas o fato da Trezor escutar o seu público, eu acho interessante. Isso, eu também concordo com o Tuco. Eu acho que a Trezor tem outras questões... que ela poderia resolver na wallet antes de atender um marco regulatório que ainda não está estabelecido. Né? Concordo com o Tuco. Eu acho que existem outras coisas para serem resolvidas na Trezor antes. Ou que podem ser melhoradas. Né? No próprio dispositivo, na interface deles. Eu acho que existem outras coisas que podem... ser interessantes aí pro público da Trezor antes deles fazerem um update pra uma coisa que a gente tá acompanhando aqui ontem e hoje voltou pra discussão nos Estados Unidos. Pode ser que nem seja aprovado. A Ledger fala, não vou fazer, e vocês que se viram aí, na hora que pedirem pra assinar, usa a ferramenta de assinar mensagem e vai. A Ledger nem se pronunciou, a Ledger não... Nem falou, vou fazer, não vou fazer. Cara, eu acho que a... Vou falar o que eu acho que a Ledger, que aconteceu com a Ledger. Eu acho que a Ledger... Porque é uma treta, Trezor versus Ledger. Ver quem lança primeiro, porque são as duas que estão no topo do mercado. Né, nessa cadeia de consumo, estão as duas no topo. Eu acho que a Ledger acabou nem se pronunciando porque perdeu o timing. É achômetro, tá? Só que quando deu a treta com a Trezor, os caras falaram, a gente não ia fazer mesmo. Saca? Porque veio depois. Veio depois, não veio na hora, não veio em cima. Veio depois da treta. E aí os caras, ia fazer mesmo? Então... Né? E aí os caras ficam nessa. Eu acho que foi isso. A minha impressão é que foi nessa linha. Né? Pois é. Né? A Trezor, galera, Malemar... Ele vai falar o que for da Trezor. A Trezor Malemar é toda open source, né? A Ledger, embora não tenha feito, e a gente
A gente sorteia a Ledger, que é um baita no equipamento, é indiscutível que é um baita equipamento. A Ledger não tem tanto módulo open source como a Trezor tem. A Trezor é full open source. A Ledger não é full open source. Tem algumas partes da Ledger que são. Outras coisas não são, né? Então, é como eu falo, é tudo balança, né? É tudo balança. Problemas, já teve problema nas duas. O que a Ledger fala da Trezor, a Trezor fala da Ledger. Mas são as duas melhores. Então, assim, é o que tem de melhor no mercado. É o que tem de melhor no mercado hoje. Tá? As duas. É, então, mas é o que tem... As duas são muito boas, tem boa garantia, tem um baita de um suporte. Putz, a usabilidade vem melhorando. Eu não uso, nunca usei, André Julião. Se alguém no chat usou Code Card, dá um toque pro André Julião aí pra trocar uma ideia. WTKR, obrigado pelo follow, viu? Tamo junto. Salve aí. Bem-vindo, antes de mais nada. Então, voltando aqui, quem quiser, eu tava falando, devs que queiram desenvolver pra si mesmo uma maneira rápida e fácil de encontrar o melhor ponto de liquidez aí nos DeFi para fazer sua transação, cara, você faz um programinha assim, ó. Olha que programa. Eu quero comprar WETH, quero vender DAI na quantidade de 1000. Tem um mil, sei lá se é 1000, um numerão aqui, né? Porque tem as casas decimais e conta, né? Então tenho tudo isso aqui de DAI e quero comprar WETH. Aí você manda lá pra ZeroX, e ela vai te responder, falar, olha, o preço é tal, garantido aqui, nesse endereço, né? Tá aqui quanto vai gastar de gas estimado pra isso, você tem o cálculo do gas todinho aqui, quanto você vai comprar, quanto você vai vender, e vai. Aí você pega isso aqui e manda no send transaction do Web3 da JS. O que acontece quando você faz isso? Ele abre sua MetaMask, você assina essa transação e ela é feita no P2P, ele é feito com o smart contract direto. E tá lá. Você pagou uma e entrou a outra na tua wallet. Tá? Cara, é simples mesmo. Parece fácil até pra quem não é dev. Eu digo, isso aqui é JavaScript. Tá? Existem alguns simuladores de JavaScript que você pega um código como esse, joga e ele vai te responder, né? Óbvio que se você vai utilizar o W3JS junto aqui, precisa chamar, né? Precisa fazer uma implementaçãozinha, tem uns requires que você vai fazer em cima lá e tal. Mas é um JavaScript. Super simples, tá? Ó, quero comprar uma DAI usando ETH. Quero comprar DAI, aqui seria uma, ó, sempre denominado em Whey. O Whey é o Satoshi do Ethereum, tá? Então eu quero usar Ether para comprar DAI na quantidade uma. Aí eu jogo lá na API e ele vai me responder uma coisa assim, falar, olha, nesse endereço tem por esse preço, assim, assim, assado. Aí você pega isso aqui e chama o W3JS, ele abre a sua MetaMask para assinar a transação. Você assina e tá feito. Ô, André Julião, montar seed com moeda flipando no ar? Vou te falar que funciona. E uma das maneiras mais seguras para você montar a sua private key no Bitcoin, que já passou durante muito tempo, mas virá jogando um dado. Então, flipar moeda ou jogar dados são maneiras offline de você conseguir uma randomização, um meio super, é o Whey que chama. É por causa do WeiDai, que seria um dos possíveis criadores do Bitcoin.
Tá? Então, em homenagem ao Wei Dai, o Vitalik subdividiu as frações do Ether, começando pela menor, sendo o Wei. Eu sei que tem no meio, tem Finney, por causa do Hal Finney, e tem Zabo, por causa do Nick Zabo. Então tem três subdivisões. No Bitcoin a gente só conhece Satoshi, né? Aí tentaram fazer mini Bitcoin, mini Bitcoin, tentaram empurrar um monte aí, nenhuma pegou. No Ethereum, a menor partícula do Ethereum, a menor fração é o Wei, em homenagem ao Wei Dai. Mas tem ainda o Finney, por causa do Hal Finney, e tem o Zabo, por causa do Nick Zabo também. Agora eu não lembro quais. Zabo e Finney, eu não lembro quais são as divisões aí, as frações. Então, mas toda randomização pode ser duplicada. Por isso você flipa várias vezes. Por isso que você flipa. O André Julião falou, né? Tenho medo dessa randomização porque pode sair duplicado. Pode, mas se você jogar um dado de seis lados, eu prefiro do que a moeda. Eu prefiro do que a moeda. É jogar o dado de seis faces 20, 30 vezes, mesmo que seja repetido, faz parte. É bastante, é bem aleatório. É bem aleatório. Se você é jogador de RPG e você tiver aí um dado de 20 faces, né? Melhor ainda. Melhor ainda, né? Melhor ainda. Não, André, não. André Julião, André perguntou assim, ó, na Ledger Nano, uma vez que você rodou, aquela seed é bloqueada para outras Ledger não terem. Não. Ele não comunica e não se sabe o que que vai acontecer nas outras Ledgers. Sim, assim como a criação de qualquer wallet, podem haver duas wallets iguais no universo ou nos multiversos. É possível, tá? A grande questão é a randomização. A Ledger confia muito no randomizador deles, assim como a Trezor, né? Esses randomizadores baseados em cristais no dispositivo são muito melhores do que os randomizadores baseados em processador. A chance de duas wallets iguais acontecerem, porque duas pessoas na mesma data, usando o computador com a mesma CPU, utilizou o random, o gerador de randoms do computador, a chance é maior do que acontecer por cristal, em equipamentos diferentes. Né? Dá para usar Zero X em blockchain de teste? Não sei, Donald Barbosa. Vale a pena. Cara. Você me pegou, não sei. Vamos ver. Versão. Tem, olha só. Mainnet, as redes que eles trabalham, né? Não, aqui só tem a Ropsten de teste. O resto aqui parece que é tudo no quente, hein? Opa, peraí, tem uma página com todos aqui, vamos ver? Não, ó, tem aqui, ó, olha só. Os caras têm até um snapshot para você rodar local na Ganache. Então, ó, o protocolo V4 que eles estão lançando agora, por enquanto, só mainnet. O V3, que é o V4 é o que vai ter swap de NFT, tá? O V4 é o que vai ter swap de NFT, é o super novo. O V3, que é o que tá todo mundo usando, tá na Kovan, Ropsten, Rinkeby e também tem o um snapshot para você rodar local na Ganache. Para você fazer deploy local. Legal isso aqui. Até para você testar. Então tem sim, tá? Tem bastante testnet para você brincar aí.
E aqui estão todos os endereços dos smart contracts deles em cada uma das redes, inclusive. Link na tela, para quem tiver interessante. Ó, o criador Z colocou, o random de computador não é um random real. Exatamente. Exatamente. Porque o random real, cara, existe até... Eu acho que o random mais real que já criaram é através da refração da luz solar num cristal, onde os caras computam o random pelo feixe de prótons, que é depois da refração passando a luz solar pelo cristal. O random real é muito random. Eu acho que tem uma treta. O random, a gente sabe que é uma treta, né? É muito complexo o lance de você fazer random. Porque se descobrirem os parâmetros que foram utilizados para aquele random, consegue recriar inclusive o wallet. Você consegue descobrir o resultado de sorteios antes que os sorteios aconteçam. Você consegue, pô, uma porrada de coisa. E smart contract é muito sensível à utilização de randoms com smart contracts. Por isso, a Chainlink... Opa, Chain... Como que é? Chain.link, né? Eu acho que é a página deles. Chain.link. Deixa eu confirmar. Chainlink. Por isso, a Chainlink criou para smart contracts um produto chamado... Oh, caramba. Cadê? Não é o Price Fits. Random, aqui, ó. É o Chainlink VRF. Os caras têm uma forma de gerar um random, é um oráculo que gera um random verificável baseado em uma rede distribuída para que você possa abastecer smart contracts com números randômicos reais. Números randômicos reais, tá? Para jogos, para cassinos virtuais, para mercados de apostas, para geração de NFTs generativos, tá? Então, esse a Chainlink criou aqui um random real, um random legal, pelo menos, né? Não reconstruível. Existe essa palavra? Que horrível, né? Copiável, né? Não dá para reconstruir os passos. Que é o que o Tuco falou, com os mesmos inputs você consegue o mesmo resultado. E random de computador nem sempre é tão random assim, né? Ó, algumas ferramentas de random chega a usar a vibração da CPU para ser um random verdadeiro. E além disso, você precisa de gerar outros itens aleatórios para compor o resultado final desse random, né? E cara, vou dar um exemplo. Ó, deixa eu abrir outra página aqui. Acho que é BitAddress. Olha que interessante. No BitAddress, para gerar mais aleatoriedade para gerar esse endereço, ele pede para você movimentar o mouse na tela. E aí ele vai pondo os pontinhos, né? Então assim, qual a chance de uma outra pessoa movimentar o mouse na tela da mesma maneira que você moveu? Né? E aí ele terminou lá, conseguiu randomizar o suficiente, e aí ele gera para você uma wallet. Tá? Então é só, óbvio, está mostrando essa wallet na tela, não copiem e utilizem esse endereço para nada, porque a chave secreta dela está exposta na tela. Não utilizem. Né? Foi um exemplo para criar aqui uma wallet com muita, muita entropia. A gente chama essa aleatoriedade adicionada, né, para gerar os randômicos, de entropia. Tá? Nossa, o criador Z pegou pesado aí.
Eu vou ler, mas eu acho que é bullying. O criador Z falou, seria mais fácil usar o horóscopo como semente randômica, sempre funcionaria. Pois é. André Julião, dá pra gerar essa wallet offline? Sim, André Julião, é o recomendado, tá? O BitAddress é open source. Ele é open source. Então, o que, que você pode fazer? Você pode ir no repositório do GitHub, que tá aqui embaixo. Vou pôr o link na tela. É BitAddress. O endereço tá aqui embaixo. Aqui não tá aparecendo aí, mas tá aqui, ó. Escondidinho aqui, tá? Aí você vai no GitHub, baixa o BitAddress, baixa o BitAddress, roda numa máquina offline, na sua máquina, de preferência dentro de uma máquina virtual, sem contato com a internet, e se você puder, depois, queima o notebook onde ela foi gerada, tá? Aí você vai ter um endereço gerado de maneira muito offline, na sua máquina, e com um nível de randomização muito alto. Então, o BitAddress, ele é recurso para geração de wallets Bitcoin já há muito tempo. Há muito tempo, né? Mas só é recomendado se você fizer offline, nunca no site. É uma Trezor moral, é isso. É uma Trezor moral, é uma Ledger moral fazer assim. Mas aí você consegue ter um nível de confiança muito maior no código que você está fazendo, na wallet que você está gerando, tá? E ela é bonitinha, ela gera uma paper wallet. Se você vir aqui, paper wallet, ela gera uma wallet para você imprimir, né? Com ó, mais de um endereço aqui, aí tem a chave privada e tal, só para dar uma pistolada. Ah, se você quiser deixar exposto o endereço... Você pode fazer aqui, ó, criptografar a chave privada com BIP38. E aí você bota uma senha. Então, mesmo que roubem a sua paper wallet, mesmo que vaze a chave privada, ela ainda precisa de uma senha para descriptografar a chave privada para poder recuperar o conteúdo da wallet. Túlio, não funciona diretamente por causa do seguinte. A Ledger, ela não utiliza a BIP39 padrão. Ela implementa mais uma ou duas palavrinhas que funcionam como dígito verificador. Então, se você gerar fora da Ledger uma BIP39, gera lá as 24 palavras, tá? E você vai na Ledger e tenta recuperar, você não vai conseguir, até porque a Ledger, se eu pouco me engano, são 27 palavras. Era isso? 27 ou são 24 mesmo? A Ledger, a última palavra da Ledger, ou as duas últimas palavras da Ledger, elas são um verificador, tá? Então, existem outras wallets que você pode pegar a seed da Ledger e inserir numa software, numa wallet de software, para recuperar sua wallet. Então, perdi minha Ledger. Queimou. Preciso agora recuperar os fundos. Existem wallets onde você coloca a seed da Ledger, como a própria Electrum, e você consegue recuperar a sua wallet lá. Mas, uma vez que foi recuperada a seed de uma hardware wallet em uma software wallet, cara, recupera os fundos e transfere, porque você nunca sabe se o software foi comprometido ou não. Então, o que que é o ideal? Precisou recuperar os fundos numa wallet de software, no mobile, num app, alguma coisa? Assim que você puder, tira o recurso e volta para numa hardware wallet nova. Não recuperando a mesma wallet. Cria uma seed nova e transfere. Não recupera mais numa hardware wallet, porque uma vez que ela passou por software, você não tem, e ainda mais se esse software tiver sido online, você nunca mais vai ter a confiança de que aquela wallet não foi comprometida. Tá? Então, não recupera quando chegar a sua nova wallet, não.
cria uma seed nova e transfere os fundos do software para a sua hardware wallet. Combinado? Então tá aí, ó. Dica de BitAddress para geração de wallets Bitcoin offline. Tá? Tem que ser offline, tá? Se não for, você tá lascado. E dica aí do ZeroX. Eu ia falar hoje, já estamos com, nossa, 2 horas e 45. Eu ia falar hoje de, ainda tinha Solana e Litecoin para entrar. Não vou conseguir fazer. Não vou conseguir fazer. Vou conseguir só falar o seguinte, aqui indo pro finalmente, amanhã eu trago as pautas que estiverem faltando. WikiLeaks tá fazendo consegue construir hardware wallet? Sim, Murilo, deve. Consegue. Tá, tem, inclusive, a própria Trezor, ela é open source. O código dela é open source, não é open hardware, mas existem projetos open hardware. Inclusive a Square, que agora é Block, tá desenvolvendo uma hardware wallet open source. Tá? E mineradoras também. Então, o WikiLeaks tá fazendo uma parceria com o artista digital Pac, já famoso, já vendeu diversas artes famosas aí, para fazer uma coleção para levantar recursos para tentar comprar a liberdade do Assange. Tá? Então os caras estão fazendo. Aí eu achei interessante. Polerito Artes, bem-vindo. Obrigado pelo sub. Pelo sub também pode ser, né? Nunca reclamo. Obrigado pelo follow, Polerito. Valeu. A gente visitou o Polerito outro dia, né? E Hauts, bem-vindo. Hauts, bom dia. Né? Então, o WikiLeaks está desenvolvendo junto com o artista digital Pac aqui, justamente para tentarem comprar a liberdade do... Bom dia, chat, aí lembra de vocês. É comprar a liberdade do Assange, né? Então, cara, esse NFT, esse drop vai acontecer logo mais, tá? Dizem que vão ser poucos NFTs que vão ser criados. A coleção se chama Censurado, no dia 7 de fevereiro, tá? E é uma coleção limitada. A única coisa aqui que pegou é que parece que ela vai rolar, pelo que eu entendi, ela vai rolar na exchange da Gemini, que é a Nifty Gateway. Pelo que eu entendi, eles vão lançar lá na Nifty Gateway, que é aí dos irmãos Winklevoss. Que eu tomei o pá com eles, porque eu fiz, até fiz, cara, eu fiz KYC com os caras. Eles não aprovaram. Eu tava a pá que eles não aprovaram minha conta na Gemini. E eu acabei de receber um e-mail essa semana, foi final de semana. Recebi um e-mail da Gemini dizendo que... você aí da Estônia, se você tem conta na Gemini, saque todos os seus fundos, porque encerraremos todas as... A Gemini sairá da Estônia. Agora, o porquê, eu não tenho ideia. Então, assim, se há 2 meses atrás eles não aprovaram o meu KYC, é porque provavelmente eles já sabiam que eles sairiam aqui da Estônia. E aí eu fiquei, pá, né, fiquei maluco, falei, pô, mano, e meus bats, meus do bat lá do Brave Browser, eu quero pôr na Gemini, melhor do que onde tá lá. Aí eu, putz, cara, aprovaram meu KYC, pegaram meus documentos no KYC e não me liberaram a conta. Ó, que mancada, cara, você fazer KYC, entregar cópia de documento, seus dados, tudo pra exchange, e os caras não liberam a conta, eu fiquei muito maluco. Mas agora recebemos um e-mail aqui, não vai ter mais acesso a Gemini para os estonianos. Não sei qual é a treta, não sei se é por causa da regulação aqui da Estônia que a gente discutiu uns dias atrás, mas, bom. Então é isso, galera, vamos acompanhar. Pra quem é fã do Assange, e eu sou, e acho que
O Assange fez muito pela humanidade aí, né? O Assange, a Wikileaks, né? Fundada pelo Assange, fez muito pela humanidade, principalmente demonstrando que países que a gente acha que são bonzinhos não são. Não são, né? O Wikileaks tem um papel fundamental aí na liberdade da informação na internet. Então, o que a gente pode apoiar o Wikileaks, a gente tem que apoiar, tá? E pra encerrar, existem aí alguns lançamentos de coleções de NFTs. Então, família de John Lennon vai criar NFTs de lembranças dos Beatles. Gucci lançando uma coleção chamada Super Plastic. Pra quem gosta, é um prato cheio, né? Ó, isso aí comprou Shiba, certeza. Meu Deus. Eu não sei o que falar. É um mix de emoções. Então, pra quem é fã da marca, Gucci fazendo uma coleção chamada Super Plastic. Aí, tá? Gucci lançando. Quem mais? Lamborghini lançando. Se você quer ter uma Lambo, talvez seja essa a maneira, né? Marcas famosas, fãs de Beatles, fãs da Gucci, fãs de Lambo, Lamborghini no espaço, Space Lambo, né? Space Lambo. And then now it serves as the key to experience a work of art. Art is about learning. It's my way to understand and explore the world around me. Olha o Alastro no chat, eu tô vendo vocês aí. I'm carefully assembling layers of reality on top of each other to form an artificial memory. Memory of a moment that never existed. The Ultima is no longer a car. It has transformed into a rocket reaching for the stars. Wayne Lambo. It looks like a moment captured in reality. But it's not. It's only in your imagination. Vai ser uma coleção aí. Nossa, Balotin. A Lambo perdeu a chance de usar a trilha perfeita. A lambada. Registrado. Já ganhou mais alguns pontos para o inferno, né? E a última. Meu Deus do céu, cara. É cada uma. Ai, cadê minha música aqui de volta? Deixa eu voltar aqui, ó. E a última. Atari, nossa querida Atari. Quem é fã de Atari aí no chat? Eu sou fã de Atari. Meu, joguei muito. Aliás, ainda jogo. Tenho meu jogo principal mobile. Meu principal jogo mobile que eu uso. É um simulador de Atari, é um emulador de Atari no meu celular, cara. É um simulador de Atari no meu celular. E aí eu tenho todos os meus joguinhos, né? Então, cara. Eu, assim, aeroporto, fila, essas coisas, você vai me ver jogando Atari. É facinho me ver jogando Atari, sozinho. Então, há muitos anos, cara, muitos anos, assim, não abro mão. Meu Android tem que ter meu simulador de Atari, adoro. E Pokémon. Então, a Atari, que já tem loja no na Decentraland. Tá? Quem acessar a Decentraland pode visitar a loja da Atari. Lá tem uma loja monstruosa da Atari dentro da Decentraland, diga-se de passagem.
E a Atari vem aí colocando na Sandbox, não é Decentraland? É na Sandbox, então. É Sandbox. Sandbox, Sandbox. Né? E aí, você pode simplesmente ir lá. Tem uns joguinhos moral lá, né? Tem uns joguinhos moral lá. Meu vadaras lá, os joguinhos que tem lá dentro. Mas é legal a loja. A loja é muito louca, tá? É linda a loja. Tem dois andares e tal. Fizeram uma loja gigante. Os caras vão fazer um drop da Atari. Vão fazer um drop que você não sabe o que você vai ganhar. Esse presente, o seu NFT, será descoberto. É tipo loot box. Vai. Quem compra loot box aí, sabe, no CS, compra loot box, sabe do que eu tô falando. Então você comprou o NFT lá, você só vai descobrir o que você vai ganhar, né, lá na frente. Mas tá aí. Atari fazendo um loot box que numa determinada data vai desembrulhar o seu presente. Vai receber um pixel, né? Pois é. Pois é. Pois é melhor que Kinder Ovo. É, eu acho mais legal. Eu acho mais legal. Né? Não pagaria 340 milhões de dólares no NFT. Não é esse o preço, né? Nem sei quanto que é. Vamos ver se tem aqui, ó. Vamos ver a coleção. Vamos olhar. Edição comemorativa. Eles chamam de GFT. GFT. Porque é um NFT para ser dado de presente. Você compra o NFT. Ó. Tem aqui, ó. Épicos. 0,2%. Vai até os comuns, né? 35%. Os caras pensaram nisso também. Que não é NFT, é GFT. O que é um GFT? É uma edição limitada de surpresa. É um NFT embrulhado para presente. Para você dar o GFT para alguém. Uns são mais raros que outros. Numa data específica. O GFT é desembrulhado. E o holder vai descobrir o que tinha dentro da caixa. É loot box, cara. É loot box. Não tem o que falar. É loot box. É loot. GFT. Como funciona? Sei lá, cara. Eu cliquei um push start aqui. Boa, mano. Que presentinho, hein? Ô, 260 dó, cara, você compra um Atari, não compra? Deu aqui. Ô, 260 dó, você compra um Atari, não compra? Tô de sacanagem. Tem gente que curte, cara. Tem gente que compra. O NFT curte a parada. Assim, é que não é, não, assim, não é o tipo de coisa que eu coleciono, né? Eu compraria um Atari, cara. Eu ficaria jogando Atari pra valer. Nossa, o Tuco foi na alma do negócio. Foi na alma. O Tuco falou, não fica estranho tirar o N de NFT? Por quê? NFT significa non-fungible token, ou seja, token não fungível. O N tá lá por um motivo. O N tá lá por um motivo. Por quê? Tokens fungíveis. O cara comprou lá Shibalana, ele é fungível. Todas Shibalana, os 300 quadrilhões de Shibalana são todos iguais. Os 21 milhões que existirão, bitcoins que existirão, serão todos iguais. Todos os ethers, que ninguém sabe quantos são no total, são iguais. São fungíveis. Os tokens não fungíveis são ativos únicos e exclusivos. Cada um é um. Um é diferente do outro.
Por isso que o nome é NFT. Inclusive, eu vi uma discussão num blog, no Medium, que o cara tava sugerindo o abandono do termo NFT. Por quê? Primeiro, o NFT não é só de arte, não é só colecionável. Existem colecionáveis digitais em formato de NFT. Existe arte digital, que é comercializada por meio digital, com NFTs. Mas o NFT a gente já sabe que não é só isso. Certificado de conclusão de curso, controle de acesso, a sua posição na empresa, os cursos, o certificado já falei, mas sei lá, o seu carro, a sua casa, poderão ser ativos únicos e exclusivos, credenciais na sua identidade. Ticket para um show, né? Só que tudo isso é NFT. Por quê? São tokens não fungíveis. Todos eles são NFTs, né? Tudo isso é. E aí, diplomas? Eita, Giandré, diplomas, né, Giandré? A gente lembra de diplomas, né, Giandré? Eita, Lele, né? É que o Giandré, a gente nos conhecemos já de outros verões, né, Giandré? Quando, vocês lembram quando eu falei que eu assim, participei, ajudei a desenvolver o primeiro hackathon de blockchain de desenvolvimento que aconteceu no Brasil? Foi um hackathon internacional, inclusive. A gente trouxe um representante da Blockchain University dos Estados Unidos, né? O Giandré participou do hackathon, né? Inclusive, o projeto dele foi o ganhador do hackathon, né? Foi o ganhador do hackathon. E era um projeto de registro de diplomas em blockchain. E foi lá para esse hackathon que o Giandré participou que eu desenvolvi e ensinei eles a desenvolverem. Ó, o Giandré tá aí, não me deixa mentir. Era um NFT dos Pokémons, era o mercado Pokémon. Mercado Pokémon. Então, no hackathon, eles aprenderam a desenvolver a Pokécoin, o Pokémon, que na época nem se falava o termo NFT. Não falava NFT na época. Eu chamava, e sempre chamava de ativos únicos e exclusivos. Um Pokémon é diferente do outro, né? Um Pokémon, e olha só, já falei aqui algumas vezes, desenvolvemos um protótipo de uma DEX, de uma exchange descentralizada, né? Era uma plataforma descentralizada para negociação de Pokémons. Então você tinha os seus na sua wallet, o outro cara tinha os deles na wallet dele. Vocês podiam colocar eles num book descentralizado, baseado em smart contract. Você falava, eu quero vender esse Pokémon por tanto. O outro falava, eu compro. E aí, o smart contract transferiu o Pokémon de A para B. Lembra disso, Giandré? Montamos lá, todo mundo desenvolveu. E eu fiquei a madrugada inteira ajudando todo mundo a botar a exchange e o mercado Pokémon no ar. E aí, a partir daí, eles foram desenvolvendo seus projetos. Foi o primeiro hackathon que aconteceu no Brasil de smart contracts, de desenvolvimento para blockchains. Isso não existia, cara. O repositório tá até hoje lá no meu GitHub. Tá lá. Mercado Pokémon, que depois foi traduzido para rodar na Rootstock. Então, o precursor das DEX, o precursor dos NFTs, tá lá, né? Muito legal, né? E ensinei, cara, criei aquilo lá pra ensinar a galera pra gente poder participar do hackathon. Foi muito legal o hackathon, foi muito bacana. Um final de semana inteiro lá no Blockchain Center, que eu fui cofundador, junto com a Rosine, né? A Kadamani, fomos cofundadores do Blockchain Center, o primeiro Blockchain Center do Brasil, né? E aí, junto com ela, né, junto com o Thiago, com o Padovan, que de vez em quando tá com a gente aqui também, a gente cofundou, mais o Eisel, a gente cofundou o Blockchain Academy também, o primeiro Blockchain Academy, dando cursos de desenvolvimento, cursos na área
de negócios e cursos na área de desenvolvimento. Formamos muitos desenvolvedores de blockchain no Brasil. Muitos. Muitos. Jouzeira, falando em hackathon, quero saber se rolam aí no Brasil ainda. Não ouço falar de Jouzeira. Os últimos hackathons foram totalmente badaras. Foram muitos de empresas querendo se apropriar dos projetos da galera. Eu sou mega contra. Sou mega contra. Mega contra. Então, teve muito hackathon de empresa grande aí que foi só fachada. Isso foi pra pegar projeto da galera. E aí, mano, eu fico muito puto da vida com isso, né? Fui chamado pra mentorar alguns. Alguns eu só fui descobrir qual era a cagada lá dentro. Outros eu já neguei antes. Ah, é verdade, cara. A gente deu de prêmio no Hackathon 1.5 BTC. Mano, eu não lembrava. Eu não lembrava. O grupo ganhador do Hackathon ganhou 1.5 Bitcoin de prêmio, cara. 1.5 fucking BTCs. 2016, isso. 2016. Ainda dava, né, pra fazer isso. A gente fez, cara. A gente fez. Que animal. Verdade, verdade. 1.5 BTC pro ganhador do Hackathon lá em 2016. Jandré. Jandré, tá aí, ó. Jandré, tá aí, ó. Também acho, Jandré. Bitcoin é pra ser usado, cara. É pra ser usado. Tá aí, ó. Que legal, que legal. Putz, eu não lembrava. Não lembrava. Pois é. Bom, galera, então, de conteúdo, é isso. Vamos para o sorteio. Temos o sorteio agora. Ai, cadê? Perdi minha... Já deu 3 horas aqui de novo, acabei passando. É que chega os brother, aí acabo lembrando, né, cara? Nossa, acabo lembrando. Jandré, cara, foi vencedor do primeiro hackathon lá. Primeiro contato do Jandré com blockchain e tal. Cara, que projetinho bacana que ele desenvolveu lá, né? Eu falei aqui, ah, nem lembre, porque depois deu outras tretas, né, com o projetinho do Jandré, que foi os rolos aí de uns caras meio mal intencionados no BR. O Jandré, na maior boa vontade, desenvolvendo a parada, os caras sacanearam ele. Ó, um dos caras que foi sacaneado por empresa predatória no mercado foi o Jandré. Tá aí um exemplo real. Eu não falar, só eu sou sacaneado, os caras vêm de empresa grande, sacaneiam tal. Não, cara. Jandré tá aí, exemplo vivo de cara que... Empresas que roubam projetos, pessoas mal intencionadas que se aproximam de você pra roubar os seus projetos. Né? É, puta de uma sacanagem que fizeram com ele depois. Mas é a vida, né? Aprendemos muito, né, Jandré? Aprendemos muito sobre o caráter de certas pessoas desse mercado desgraçado. Né? Ó, pois é, foi sacanagem que fizeram com o Jandré. Eu lembro disso, cara. Eu lembro disso. Triste pra caramba. Né? Mas... Bom... Tempos passaram, vamos continuar sendo sacaneados de outras maneiras, né? A gente, daquele jeito a gente não é mais sacaneado, a gente é sacaneado de outras, né? A gente vai descobrindo a infinitez da maldade humana, né? Mas tamo aí quebrando uns blocos aí, vamos continuar quebrando o bloco, vamos continuar quebrando o bloco. A ideia é essa. Galera, sorteio 2.168 Satoshis. Naquela época, dava pra dar mais Bitcoin, né? Me dá hoje não esses dá satoshis pra dar. De hoje. Queria muito poder fazer sorteio diário de um Bitcoin aqui. Já pensou que delícia? Né? Sorteio diário de um Bitcoin. Um dia, quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia. Hoje não dá. Hoje a gente faz sorteios diários de satoshizinhos. Né? Então são 2.168 satoshis. Vai saber o dia de amanhã, né? Vai saber. Se mesmo que ele não valorize, amanhã... Você sabe que você vai ter parte da sua liberdade garantida, que é mais importante muitas vezes do que preço. Então, acumule sats. Acumule satoshis. Hoje são 2.168.
Amanhã são mais satoshizinhos que você vai acumulando e garanto o seu passe liberdade para o seu futuro aí, tá? Então são os últimos instantes aí para você pegar. Hoje é o sorteago, né? Sorteago. Então, ó, exclamação ticket no chat para você pegar um ticket para o sorteio de satoshis que vai acontecer em instantes. Relógio tocando. Relógio tocando. Assim que acabar o tique desse relógio, já viu? Eu encerro o sorteio. Eu fecho o sorteio. Acho que fui eu. Já? Pra não... participar! Exclamação ticket, Houts. Houts. Exclamação ticket no chat. Tá? Manda ver aí, ó. Exclamação ticket. No chat, neste momento. Já passou, tá dando tempo aí. Pegou, Halt? Pegou, pegou. Pegou, tá valendo. Sorteio fechado. Pegou, pegou. Não pegou, não pega mais. Pelo menos hoje. Amanhã tem mais. Amanhã tem outro. Tem sorteio de Bitcoin todos os dias aqui no Morning Crypto. Tá? Uns dias mais, uns dias menos. Só que não são só os... Já ganhei, tirem o olho do meu satoshizinho. Ó, quem levar ainda leva duas vezes este valor em bloquitos. Sabe, bloquito também vale muito aqui pra você pegar mais tickets pra sorteios, pras apostas, né? Acumular bloquitos também é bom. Não holda, é pra usar, tá? Acumule e use aqui na live, a nossa moedinha da live. Gostaria muito de Bitcoin e criptomoedas. Tá chegando então, Joseira, tá chegando. Vamos lá, galera, ó. Que rufem os tambores. Lembrando, que para sacar o Satoshi, você precisa ter uma wallet compatível com a Lightning Network. Então você pode utilizar... Bitcoin, vem pra cá. Tá chegando. Você pode utilizar o Bitcoin Lightning... Wallet, Wallet of Satoshi, Blue Wallet, apesar de a gente estar meio pá com a Blue Wallet, né? Depois da mensagem que a Alma mandou hoje lá no Discord, Breeze Wallet, e a que eu sempre Zibidi recomendo. Tá amazing man aqui. Zibidi é a wallet, tá? Zibidi prontinha, né? Zibidi é a wallet, é zbd.gg, entra lá, baixa sua wallet. Depois eu vou mandar o QR Code, você só pistola o QR Code e ele já transfere o Satoshi para você, tá? Então, galera, sem mais delongas, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi do Minecraft 168? E foi o Joey RFS está no chat, meu amigo. Tá no chat, que dá a regra, né? O que é isso? Deu uma regra, olha a contagem regressiva aí. O chat vai querer que eu sorteie pra outro, Joe, tem que voltar aí. Levou, Joe levou. Já apareceu. Aí vocês alastram demais aí no chat com essa contagem regressiva, viu? Vocês alastram, não dá tempo, cara. Dá tempo o cara respirar, mano. Bitcoin. O que é isso? Eu tô te chamando na Twitch neste exato momento, tá? E já vou passar o link pra você sacar o seu Satoshi. Não escuta o chat, não. Os caras vão vir aí, ô, manda pra mim que eu saco pra você. E tal. Não entra na dos caras, não, bicho. Entrar na desses caras aí, você fica sem seu Satoshi. Os caras levam o seu cachorro, o papagaio. Os caras levam tudo, mano. Já viu como que é, né? Parabéns, meu caro. Obrigado aí pela presença. Tá pago. Joy socializa. Ela socializa. É, a galera é capitalista no último tempo todo, né? Mas na hora de falar do Satoshi dos outros, a galera já vira tudo comunista. Socializa o nosso Satoshi aí, né? Socializa o nosso Satoshi. Conheço vocês. Conheço esse tipinho. Conheço esse bando de alastrador aí. Tá? Então, galera. Tá aí. Joey, só sacar. Tem, se você quiser saber quais wallets são compatíveis... Tem ali, ele fala pra você, o wallets compatíveis também, tem no link que eu te mandei. Tá, é só dar uma pistolada no QR Code com uma wallet compatível com a Lightning Network.
Oi, Derd. Tô aqui pra entender um pouco mais esse mundo, ou melhor, aprender. Não conheço nada desse mundo. Estamos todos aprendendo, viu? Deard. Eu vou te chamar de Deard. Eu acho que é Deard. Estamos todos aprendendo. E a ideia do Morning Crypto é justamente trazer um pouquinho sobre o dia a dia do universo cripto, desmistificar alguns mitos, né? E aí, como eu falei, a gente fala aqui sobre tecnologia, a gente fala sobre política, a gente fala sobre economia. O que a gente não fala é sobre onde investir a criptomoeda. A gente não fala de investimento, né? A gente tem um universo tão grande de coisas para entender como a coisa funciona. A gente deixa investimento com quem sabe de investimento. Até, obviamente, fazendo o merchan do nosso super parceiro, investimento com a Convex Research. A primeira e única casa de investimentos independente. Tá, os caras têm um programa super bacana que vai abrir agora em fevereiro, né? Do qual eu tive a honra de ser convidado para trabalhar como CTO recentemente. E eles vêm acreditando no nosso projeto aqui educacional já há bastante tempo. Então, é isso, cara. O Morning Crypto existe como um projeto de educação, antes de mais nada, né? Um projeto educacional. Foi aniversário do Richard? Eu falei com ele, eu não sabia. Meu Deus, eu preciso mandar mensagem pro Richard, eu não sabia. Eu falei com ele ontem de um projetinho, de um relatório. E, nossa, cara, mal entrei, tô demitido. Nossa, F... Mal entrei, já tô na rua já. Ferrou. Putz, cara, não dei feliz aniversário pro CEO, cara. Tô banido da Convex, cara. Nossa. Bom, galera, então é isso. Ficamos por aqui. Morning Crypto continua amanhã. Tá, apostas abertas. Aposta aberta nada, vocês nem falam, cara, nem abri as apostas, vou abrir as apostas aqui, ó. Um excelente dia para todos do bloco. Ó, vou abrir da Litecoin, vou abrir as apostas da Litecoin, tá, tô abrindo antes de fechar a live. Tá, ó. Tá aberto aí no chat, tá? Antes de eu ir embora. Então, a aposta de hoje. Valor da Litecoin. A variação da Litecoin estará positiva ou negativa no próximo programa. Por quê? Porque teve um anúncio grande aí recentemente, essa semana, do lançamento do Mimblewimble na Litecoin, que a gente já falou sobre. Eu ia comentar aqui, não vai dar tempo. Então, como saiu já em grandes portais o lançamento, aí na mainnet, a gente vai ver aí se amanhã a Litecoin vai estar positiva ou negativa, se a galera curtiu o lançamento aí da Litecoin, tá? Então, podem deixar suas previsões, aí no chat. Esse pato sempre tá atrasado. O pato é, né? Demora, não é na hora, né? Os bots, o bot é rastejante. O bot que manda mensagem é rastejante, tá? Então, galera, agradeço todos, putz, a chuva de subgift que vocês deixaram hoje, tá? A chuva de subgift, brigadão pelos subgifts. Obrigado pelas mensagens, obrigado por todos os follows, obrigado, Bruno, pelo gank, cara. Nossa, que delícia, obrigado pelo gank, de verdade. Valeu, Marco Bruno, obrigado pela força, tá? É, bem-vindos a todos que chegaram. Se você continua até o momento, obrigado pela sua presença. Tá? Para vocês todos no chat, obrigado pela sua audiência. Tá? Amo vocês todos. Tá? Se cuidem, galera. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. We'll be right back.
criptomoedas, Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso?